Salve, rapaziada do Papum, sejam bem-vindos a mais um episódio no podcast mais versátil lá, ele, do YouTube, hein? Já deixa seu like aí abaixo e acompanhe o Papum em todas as redes sociais. Arroba Papum do Barraco, tá até nas plataformas aí que, né? tá até nas plataformas vermelhas. Sabe aquela plataforma que tem a batida? Pá, tum, tum, tum. Tá lá também, então segue nós daquele jeitão. Por favor, hein? Acompanha a comunidade do YouTube, mano. É muito importante. A gente posta as fotos com as convidadas lá. É, deixa o like. Tem muita enquete também, viu? Então, não se esqueça disso. Fechou? O Instagram também é muito importante, mano. As fotos principais estão lá. Então, arroba Papum do Barraco, daquele jeito. Não se esqueça também que a gente faz lives direto na Twitch, tá bom? Sempre tá um pessoal lá, 1000 pessoas lá na Twitch, mano. Isso é sensacional. Muito obrigado pelo carinho de vocês, né? E isso é na live do Alan. Então tá lá. A LN1001, daquele jeitão. É a família, né, mano? A Jéssica, o Alan, meu pai, o vovô Chavão, minha mãe. Não se esqueça disso. Vão lá, rapaziada. Que a família tá sempre fazendo conteúdo pra vocês, tá bom? Se torne membro do canal por apenas R$2,99, meu grande amigo. Pô, R$2,99, mais barato que um Trident, mais barato que um House. E daquele jeito. É, eu sei que vocês estão sentindo estranho, né? Porque agora eu tô escrevendo um microfone, tô me sentindo Faustão. Eita, galera, 8 e 7, bicho, vai lá, galera. Daquele jeito. É o Faustão, galera, eita. É muito esquisito conversar assim com vocês, mas a gente sempre dá um jeitinho pra falar, né, com vocês. Daquele jeito. A gente tá nas plataformas mais 18, a gente não pode falar o nome, mas vocês entendem, né? Se chama Xavier Vídeos. Meu amigo... Xavier, ótimo. Xavier. Ai, amei a criatividade, viu? Eu gosto. Xavier Vídeos, por YouTube. A Clarinha gosta muito. É o Xavier. Xavier Vídeos. E o Paulo Hub. Conhece o Paulo Hub? Você conhece o Paulo Hub? Conheço o Paulo. E tem o... Eu gosto. E o Brasil, o jogo da galera. Brasil. Vem jogar Brasil, que é o jogo... Oh, não, pelo amor de Deus. É cassino, né? Que tem que fechar com a gente, né? A gente faz... Sim, fazer a publi assim, amigo. Não, não. O Brasil é... Não conheço, galera. Só a música, né? Também nunca ouvi falar, hein? Que coisa! Nunca ouvi falar. Estamos nessas plataformas, beleza? Deixa seu like, se inscreva no canal caso não seja inscrito e me acompanhe nas redes sociais. É Juan1001, tá? O Papum está com a minha foto assim, né? O podcast em si está com a minha foto assim. É porque a gente está esperando a verificação, tá bom? Me desculpa, mas é o Papum oficial. Papum no barraco, ok? É, quer tomar aquele querosene pisando e fofo, macio, mano? Patrocínio fechado é a Adega Dogmal, mano. O link tá aí na descrição, beleza? E você que tá chegando agora, se não sabe, as convidadas de hoje, a legenda aí abaixo tá o Instagram delas, beleza? E é isso, todos os avisos completos. Rapaziada, hoje eu tô aqui com as... Passando mal. As gatas. Super poderosas. Fala de novo, Pouca. Vem que vem. As gatas. Ai. É difícil, hein, Pouca. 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 Novamente, né, a Pouca, pela segunda vez no Papum. Muito obrigada, amigo. Tamo junto. Apresentando, né, de começo, Pocahontas Carioca. Oi, amores, boa. Tarde, noite, dia. Não sei. Depende do horário que você tá assistindo. Nossa, muito. Acertou. Ela demorou, mas acertou. Mandou bem pra caraca, velho. Muito obrigada, amigo. Adoro estar aqui sempre com vocês. Tá bem? Tô ótima, maravilhosa. E vamos pra cima. Tá bonita, hein? Obrigada, meu amor. É, te elogiei muito fora das câmeras. Agora vai dentro das câmeras, né? Dentro sempre é mais gostoso, né? Sempre homenageando, né? Com certeza. Você é maravilhosa, linda. E é isso. É, agora estamos aqui, partindo pra vocês nas câmeras. Vamos com a Isa Albuquerque. Que isso? Oi, que nome, amiga? É Leite Albuquerque. Leite? É. Não, Isadora Leite. Essa gosta muito. Isadora Leite? Isadora Leite. Pois, como Isa Albuquerque. É, Isadora Leite Albuquerque, mas o meu nome é artístico, é Isa Albuquerque. Gostei. Muito bom. Ruivinha. Tá bonita, hein? Obrigada, amor. Tu tá parecendo uma... Sabe, uma detetive sexual. Me Gostou. Perdoe. Gostei. Amigo, posso falar o que ela tá aparecendo? Pode falar, à vontade.
Empresária do sexo. Porque olha a placa dela aqui na frente dela, e ela tá com essa roupa. Olha isso. Tá chique, né? Tá rico. Oh, e com o troféuzinho ainda, realmente. Vamos respeitar a placa, hein? Obrigada, mãe. É experiente, novinha experiente. Novinha experiente. Fiquei carente. E uma pessoa ilustra aqui no Papum, rapaziada. Nunca colou aqui. A nossa Megan Fox brasileira. Nossa, é verdade. É igual, mano. Você achou? É igual. Gata. Papo, você é gatíssima, mano. Gatinhada, vida. Sorrisão, bocão, olhos gatíssima. Claros. Depois que a gente compra tudo nosso, né? Depois vai ter que parar. Caraca, é isso. Olha, a gente brincou, a gente conversou sobre o sobrenome dela, mas é isso. A gente estamos aqui com a Clara Dalcun. Ela mesmo fala o nome dela. mandei. Acertei? Acertou, gente. Clara Dalcun, um prazer estar aqui. Adorei o convite. Seja muito bem-vinda. Olha. Obrigada. Tá linda, tá bonita. Gostou? Assim. Pronto pra revoada, né? Hein? Pronto pra revoada com você. Pronto, né? Para o job. Vem, faz completo, né? Noite fria dessa, né? Noite fria, tá, né? A gente namora, né? Olha a nossa tatuagem de namorada. Mostra a vida pra lá. Olha isso, gente. Caraca, o que é isso, pô, cara? Eu me senti excluído. Não, amigo, não, elas gostam de chamar pessoas pra participar do relacionamento. Não sei se um dia assim. Eu acho que hoje em dia é um relacionamento moderno, sabe? Que né, tem como durar pra estar sempre preenchido. É bem mais gostoso, tá, né? Preenchendo de fato, né? A gente bota pra jogo, né? Faz não precisa ficar aí com ciúmes, amigo. Faz brincadeirinhas, todo mundo se diverte. A Pouca participou, você gostou, Pouca? É. Inclusive, eu tive a oportunidade de participar. A gente nem gostou. Foi aquelas coisas todas. É, não foi pouca coisa, não. Não foi pouca coisa, não. Mas, gente, não foi pouca coisa. Simplesmente botou MCIG pra correr, filho. Amiga, já vai começar o podcast assim? Já. Caralho, que na polêmica? Na polêmica? Eu vou parar de tomar gin. Acho que não. Vou dormir sempre sem gin. Olha, sem gin. Sem elas. Tá ligado? Ele é um querido, mas ele sempre bota a gente pra dormir, né? Ele me bota pra dormir uma vez. Mas dessa vez, o que rolou? Conta aí. Conta, amiga. Manda o papo. Tô aqui pra te escutar. Dessa vez 100%. As meninas super poderosas, né? Três, né, bebê? Mas olha só que trio eclético, né? Uma gata do olho verde, uma ruiva e uma preta. Tá ligado? O homem ficou doido e ele é brabo. Morena, um ruiva e preta, meu Deus. Sai fora. É. Mas assim... Tadinha da loira, né? Nem teve espaço. Né? Ele correu antes, amigo. Ele saiu correndo, juro. É, antes da gente tirar a foto, ele... vou nem ficar aqui falando tá tirar a foto de mim, vou dormir no hotel. É... Ai, gente, ele gosta de tirar a foto das bebezinhas dele dormindo, porque ele bota todo mundo pra dormir. A gente ia tirar a foto dele nesse dia, tá ligado? Mas o que ele fez? Nem dormiu, não correu, tivemos não a aguentou. Chance. Alô, MCIG, a gente tá te esperando de novo, hein? O segundo round tá aí. Alô, MCIG. Caraca, o podcast começou assim, né, cara? Caraca, realmente... Como é que foi? Não, vamos começar vídeos, assim. Tá? Quem quiser assistir já sabe. O Instagram tá aí. Aonde tá os vídeos, amiga? Tá no link do Instagram. Ô, louco. Eita. E o Instagram delas tá em descrição. Esse é o caminho da felicidade, hein, bebê? Ai, tem mais felicidade que isso? Não existe. Nada, você quer saber, Bê, como é? Oi? Quer descobrir como é? Eu quero. Quer? Nossa, que é mesmo. Vai correr? Opa, até caiu aqui, ó. Até fiquei nervoso, que galera, um convite desse. Olha, não, mas peraí, antes da gente começar as polêmicas, as coisas gostosas mesmo, eu quero que você se apresente. Pouca, me fala o que você faz na internet, qual que é o seu trabalho. Fala pra mim e fala pra galera que tá assistindo você, é claro. Meu nome é Pocahontas Carioca. Se você dá um Google, você vai achar aquelas coisinhas mais pra frente, amor. Então, ó, para tudo o que você tá fazendo agora. Só não para o podcast, calma aí. Só não para o podcast, né? Calma aí. Isso aí. Uma mão faz uma coisa, outra mão faz outra coisa. Aquelas coisas. O cara tem que ser mesmo, hein? É. O olho no peixe, outro no carinho. Dá pra fazer as duas coisas. Dá. O que você vai fazer, meu amor? Você vai botar aí no Google, Pocahontas Carioca. E você vai se divertir. Enjoy. Fica à vontade. Enjoy.
Você trabalha em qual plataforma? É complicado. Você trabalha em quais plataformas hoje? É, OnlyFans, Xavier Vídeos. Você trabalha com plataformas abertas ou só fechadas? É, no momento, eu estou trabalhando apenas com as plataformas fechadas. Eu trabalho com Privacy, OnlyFans e Grupo VIP do Tele. Perfeito, legal. Mas em si, você pensa em fazer algo aberto para a galera? Olha, né? Algo recente. Ou você prefere ficar nas plataformas fechadas? Eu estou sempre aberta a propostas novas, né? Eu tenho um grupo de prévias no Telegram, que lá você consegue ver as prévias. Então, fica aí. Você se garante nas prévias? Diz você. Você... Com certeza, galera. Tá aí, o link tá na descrição. Eu acho que você assiste um pouco. Não gostei que a Isa deixou... A Isa, ela colocou no Telegram que tem que colocar o nome certinho lá pra entrar no grupo do Telegram. O que foi isso aí, Isa? Como assim, amiga? Não, tem que pedir pra entrar. É, tem que pedir pra entrar. O que foi isso? Eu me senti... o Juan Papu do podcast, eu vou colocar... Não! Tá ligado? É porque agora eu tô colocando umas prévias mais quentes, entendeu? Ah, então tá explicado. É por um motivo melhor. Tá quentão. Entendeu? Tá quentão. Até as prévias. Então tá tão quente que ela tem aí as prévias. Aí é só pedir pra entrar a cara que dela de safada. Na hora. Eu tô bem aqui assim. É porque, gente, olha só. A gente já tá, né, daquele jeito. Já tá onzão. Onzada. A culpa é sua, né, Juan? Porque eu vou parar de tomar gin. Vou dormir sempre cedinho também. Pô, Pouca, legal. Não, eu sempre... A Pouca veio aqui, né, pela segunda vez. Pô, sensacional. Você trabalha muito bem. Obrigada, amor. Isso é incrível. Obrigada, de coração. Você trabalha, tá? Esse é o trabalho que eu já vi ao vivo e a cores. E se precisar de mais uma parceira no seu trabalho... Meu amor... Uma voluntária, tá né? Caraca! Você pode chamar a Clarete. Clarete. Perfeito, vamos pra segunda rodada, que é da Isa Leite Albuquerque, né? Que delícia. Isa, fala pra mim do que você trabalha, quais conteúdos você posta na internet e quais plataformas você trabalha hoje. Então, conteúdinho daquele jeito, né? Acho no link do meu Instagram. Tá na descrição. Entendeu? Tá na descrição aí embaixo do meu Instagram. Eu trabalho atualmente com a Privacy. Inclusive, peguei meu troféuzinho hoje. Parabéns! Que honra, né? Logo hoje, hein? Logo hoje. Nossa, que coisa, né? Caraca! Logo hoje, especial. E com o Telegram VIP também, né? E aí, tipo, no meu Instagram tem o Linktree, tudo com... E junto tem o de prévias. Que você não pediu pra entrar, tá perdendo. Porque o de prévia já tá quente. Fiquei tímido. Mas eu não vejo quem tá, é muita gente. O de prévia já tá quente. Agora imagina o VIP. Tá daquele sem gato. Inclusive, tem vídeo com elas. O último vídeo com elas. Sim, ficou gente, daquele olha. Jeito. Na moral, com elas e com o Ig. Com elas e Fizemos homenagem com o MC Ig. Quatro, pro, né? Vocês ouviram, né? Fizeram uma homenagem mó legal pro MC Ig. Entendeu? Homenagem especial. A gente é muito... Desculpa. A gente é muito fã dele. Desculpa, amigo. Então, sabe o que acontece? A gente é muito fã dele. Então a gente resolveu fazer uma homenagem pra ele. Entendi. Nós três juntos. Cantaram no microfone dele, né? É, que microfone, tá? Quase do tamanho desse. Gente, e é torto, né? Mais legal. Eu quase não aguentei. Ih, cara. Não. Caralho, Pouca, mentira Pouca. Que a gente botou ele pra dormir dessa vez. Pouca, peraí, Pouca. Olha, a gente tá falando da Pouca no Sério, no que negão. Isso? Não. Mó negão. Caraca, deu mó. Deu um trato mó, no negão. Não, da primeira vez ele me botou pra dormir, mas dessa vez juntou as três. A gente deu um trato no negão. É, foi a também, primeira vez. Né, caraca. Sim, eu sozinha ele botou pra dormir, mas eu falei, quer saber? Eu vou chamar minhas amiguinhas pra me ajudar nessa missão. Simplesmente nós três juntas botamos ele pra dormir. Vai bagunçar. Tá tudo aí. Ele adorou. Beijo, ele adorou, você é um arrumo então. Beijo, assim. Foi um troca-troca gostoso, né? Foi.
Beijinho aí, Egg, tamo junto. Ele é da hora. Todo mundo mandou um beijo pra ele. Eu vou mandar também, né? É nóis. Eu adoro suas músicas. Tá bom, finalizando aqui. Rapidinho, eu quero ouvir isso com mais detalhes, mas preciso ouvir e falar sobre a Clara Dalcon. Clara Dalcon, ela mesma. Delícia! E aí, Clara? Gostou? Tá bem? Tá tô gostosa? Tô bem, tô gostosinha. Tamo on. Que delícia. Clarinha, me fala, o que você faz na internet? Qual que é o seu trabalho hoje? Hoje. E quais plataformas você trabalha? Vou te falar. Eu sou acompanhante, eu faço atendimentos presenciais também. Da hora. Né? Qual que é o número? É. Anota! Olha que delícia. Os fãs dela podem sair com ela. Os fãs, os assinantes. Pode perfeito. Sim. Eu abri as plataformas recente, né? Tem um mês aí, alguma coisa. Tá e aí já começamos nesse rolê todo. De gravar com a Isa, outra amiga. Não, deixa eu essa contar. Essa gata da boca. Rapidinho, cadê o número? Não tem nem um mês. Não tem nem um mês que eu lancei e já tá essa bagunça toda. Não sabe o que vai ser fez? Pra frente mais. Deixa eu te cortar só um minutinho, amor. Sabe o que ela fez? O quê? Foi gravar a primeira vez comigo. Ah, tô curiosa. Pá, de verdade. Melhor que homem, tá? Aí eu saí apaixonada, como? Já saí, namoramos, fizemos tatuagem juntos. Mostra aí. No mesmo dia. E é que isso? Mulher é um bagulho mais pra frente, né? Vocês estão ligados que o bagulho é mais tá louco. Caraca, né? É um bagulho cheio de emoção e tal, pá, né? Aí foi eu, ela e outra amiga. A gente foi de resenha, né, vida? É. Lá em Guarapa mesmo, onde ela mora. A gente pegou uma casa lá, fui curtir o final de semana. Vocês moram longe pra caraca. Foi gostosinho, demais. Aí eu saí apaixonada. Aí a gente nem pá, eu falei, ah, vamos gravar, né, sobre isso. Só que a gente esqueceu que tava gravando. Ai. Aí no final eu... Parou com isso, Isadora, vai embora, parceiro. Ficou aquela vai cena, embora, hein? Vai embora, que se não agarra. Aí, ó, tem uma semana que estou grudada. Uh-huh. Uma semana, da tatuagem no pescoço, tá pesado. Tá pesado. Tá pesado. Ó, deve ter ficado aquelas cenas, hein? E tá ficou onde essa cena? E tá onde tá essa demais. Cena? Tá demais. Tá disponível aí nas plataformas, gostosinho. O link no Instagram de cada uma. Né? Comecei quente já, porque comecei com essas gostosas do meu lado, né? O que você tá achando, amiga? Ai, fala de trabalhar sério. Com isso. Olha, sendo bem sincera, eu não tinha noção básica de como que era. Aí troquei uma ideia com a Isa, né? Ela foi me dando suporte, é a real. Aí fui experimentando e fui vendo que eu tava gostando, né? Pode ser que isso cresça muito mais do que é hoje, com certeza, né? É só um começo. Aí hoje acompanhei a Isa lá pra receber o troféu lindo dela. Toda feliz com a amigona. Eu olhava pra ela me gravando, ela tava assim, ó. Eu tava toda felizona, toda felizona por ela, porque é maneiro, né? Sim. Tipo assim, você demais, acaba de começar é numa parada, mas tipo assim, você tá do lado da mina que já tá conquistando o primeiro dela, isso sim. É muito massa, sim. Tá ligado? Tá ali pra comemorar com ela e tal, né? Ah, prestigiar. Eu acho pica demais, acho massa. Foi top demais, foi incrível a semana inteirinha. A pouca nem se fala, né? A gente chegou lá na residência, a gente nem sabia onde tava. É, tá. Nem o sabia Wig doidão chamou a gente pra um trem, aí teve um show, a gente já chegou. Do nada, foi o que é bateu isso aqui? A chegou, três. Bateu, começou, pai, eu... Aquelas coisas. Aquelas coisas. Aquelas coisas. Aí, pouca, nem bebeu, nem eu. Eu brotou as duas bebendo, né? Eu fiz as já duas era. Bebendo, já, cara. A gente falou que ia assistir um show, vida. A gente chegou hoje. É, três dias sem hoje. Tá ligado? Direto pro podcast, chegou né? Hoje. Caralho. Eu não vou nem falar a hora que é, porque eu... Três dias foram ao relógio. Só que no papum. Só que no papum pra receber gente, a gente desse jeito, né? Sim, olha a hora, sério, gente. Meia-noite. Dá um close, dá um close. Meia-noite, 42. Inclusive, essa tua foto aí, tu tá, né? Que é ela... Mary Jane. Nossa. Tu faz cosplay, amiga? Faço cosplay pra quem gosta, tá? Tá, gosta daquele Nike. A pouco tá mudando melhor que eu aqui. Não, não, amiga. Eu fiquei curiosa em saber se ela faz cosplay, porque eu achei bem... Ficou bem a cara massa, dela, né? Com esse cabelo vermelho. Tipo Mary Jane muito, mesmo. É, Mary Jane. Aquelas coisas. Diferenciada. Verdade. Tu poderia fazer um cosplay da mulher da minha cama, né? Do nada. Do nada. Do nada. Do nada. Olha. Até bebeu, ó. Dela. Dá um golinho, dá um golinho. A pouca ficou tímida? Você ficou tímida por quê? Eu sou tímida, não parece, né? Mas eu sou muito tu, tímida. Tu é tímida? Eu sei que tu é tímida. Você sabe mesmo? Sei. Eu sou tímida, não parece. Não parece nem um pouco. Mas ela é tímida. Mas é, continuando o assunto, né? Ela não me respondeu, mas tudo bem. É. Brincadeiras à parte, ó, não leva a sério o que eu falo, não, pelo amor de Deus. Só isso você pode levar a sério. Sim. Gente, por que vocês criaram
um OnlyFans, vocês entraram nessas plataformas, qual foi o motivo? Vocês tinham estudo ou falou tipo, ah, quer saber? Que se lasca os estudos, eu vou pras plataformas. Como é que foi o começo de tudo? Começando pela Poca. Oi! Resumiu. É, resumo, né? Bom, eu tinha minha empresa, porém eu não tinha liberdade de tempo. E eu sou uma pessoa que eu não vendo a minha liberdade. Eu priorizo a minha liberdade. Perfeito. Então eu comecei a pensar o que eu poderia fazer, continuar tendo dinheiro, porque eu sempre trabalhei, sempre tive o meu, e ter a liberdade que eu tenho hoje, né? Que é maravilhoso. A gente viaja, a gente compra o que a gente quer com muito suor, né? Seu trabalho hoje, você trabalha na Arábia Saudita, você faz com sim. O conteúdo que quiser. Você não tem limite geográfico, né? Você consegue ir pra qualquer lugar. Às vezes eu tô na piscina. Isso é lindo, sabe? Eu acho que o capitalismo acaba fazendo a gente um pouco de escravo. Verdade. Né? E eu não concordo. Eu sempre fui contra o sistema. E é bem obrigatório o capitalismo. Caraca, ela mandou um anarquismo aqui. Foda-se o sistema, caraca. Foda-se o sistema, caraca. Eu sou foda. Não, mas sim. Ela falou, o capitalismo, ele realmente sim. Domina a gente, né? É porra. A pessoa trabalha 12 horas por dia e às vezes a vida toda e não consegue... Nada. E quem trabalha entendeu? Com... Realmente... Não, a gente respeita, tá? Cada um tem seu tempo, pode seu momento. É. Mas não era pra mim. Então, essa foi minha escolha, tá? Essa foi minha escolha. Vamos só falar, eu não concordo. Essa foi a minha escolha. É papo. Eu sempre analiso a minha situação e eu pergunto pra mim mesma se é o que eu quero estar. Daqui a 10 anos. Eu falei que não. Eu amava o que eu fazia, eu fazia muitas pessoas felizes com o meu trabalho, porque tudo que eu me proponho a fazer, eu me entrego. Mas 10 anos você não tá nessa... Não. Porém, eu falei assim, olha, eu acho que não é o que eu quero fazer pra sempre, entendeu? Eu vou sair. E aí eu aproveitei o fato de ser nova, o fato de não ter filhos, não ter tanta responsabilidade. E eu sei que é difícil ter transição de trabalho, você trocar um trabalho, né, pra ir pra outro, é muito difícil. O começo não é fácil. Mas tem que ter coragem. A vida sempre vai te desafiar, sabe? Perfeito, é isso mesmo. Isso mesmo. Fiquei muito triste que daqui a 10 anos eu não vou ver a Poca em ação, mas... Até menos, amigo. Até menos. Caramba. Tudo tem data de primeira validade. Primeira vez que eu fico muito triste. Mas vamos pro continuar. Tudo tem data de validade. Foi sim, a mais. Sim. Verdade, uma tudo hora... tem fase. Tudo tem ciclos. Eu recebi uma convidada que ela falou, meu, vou aproveitar agora, porque uma hora sim. Tudo cai. É tipo isso. Não só a internet, mas meus peitos também. Aí eu falei, beleza. Falei, beleza, né? Silicone, né? Verdade. Conserto, tudo cai uma hora, mas tudo tem conserto na vida. É. Sim, verdade. E você, Isa, por que você entrou... Assim, quis fazer conteúdos adultos, mais 18. Realmente era porque você era safadona e só colocou na câmera. Ou porque tinha uma amiguinha que mandou pra você o link. Como é que foi? Então, safadona, safadinha, né? Safadona, safadinha. Ela é os dois. Você viu como é que ela é? Mas não. Eu acho que eu até já cheguei a falar isso aqui. Eu tive que sair de casa muito cedo. Sempre trabalhei, desde cedo, desde os 15 anos. E é o que ela falou. Com 18, eu já trabalhava. Cara, não é pra mim ganhar um salário por mês. Sim. Entendeu? Eu sempre quis mais. Sempre fui safadinha também. Juntei o quê? O útil ao agradável? Sim. Tá ligado? Aí quando eu fiquei sabendo de como que funcionava tudo, entrei com tudo mesmo, porque eu quero mais. Entrou mostrando o rosto? Você entrou mostrando o rosto? Você também? Então, eu entrei mostrando o rosto, mas não mostrava tudo. Hoje em dia é papum. Hoje é tudo. Tá de verdade, é papum, não, tá ligado? Mas no comecinho era só lingerie, só. Você agora começou, era mais, só... É, hoje em dia tem de tudo, tá, meus amores? Pouca, você começou mostrando o rosto? Não, eu não tinha nem pretensão em continuar. Eu só tinha pretensão em fazer minha grana. Você tinha um nome diferente? O meu nome era Mel Carioca. Inclusive, tem pessoas que entram comigo, oi, Mel. Eu falei, essa é da antiga. essa é outra. É, e... Mel Carioca. Eu falei assim, cara, vou botar um nome que não... Eu falei assim, eu vou botar um nome que não tem nada a ver comigo. Eu não sou nada doce. Nada a ver com o Mel. Eu falei Mel Carioca. Eu boto uma pimenta carioca, né? Vocês escolheram um Pocahontas. O que aconteceu? Eu não tinha pretensão de aparecer, amigo. Era só fazer meu corre mesmo, na boa, sabe? Ia continuar com o meu salão. Tranquilo. Só que começou assim. Acho que tem coisas que acontecem na sua vida que você acaba não tendo mais
proporção, né, do tamanho, né? Verdade, verdade. Acabou que vazou um vídeo e aí as pessoas começaram a me seguir na rede social. Eu falei, então eu vou abraçar a oportunidade. É, e abraçou de montão mesmo, né? Sim, deu um abraço aí eu forte. Sou intensa. Aí eu me mergulho mesmo, faço caramba, tudo. Já mergulhou que nem... Embora. Que nem um submarino lá então, do Titanic. Mergulhou, mergulhando, sim, galera. Então, até mergulhei tá lá até agora. Não, putz. Eu mergulho fundo. Léo Lins curtiu esse podcast, hein? As propostas que eu tinha, as propostas que eu tinha de fazer filme e tal, eu sempre recusava. Mas depois que o vídeo vazou, falei, agora é o momento. E eu aproveitei mesmo. E foi aí que começou a aparecer as coisas. Foi ótimo ter aproveitado. Tenho muito orgulho de mim. Que bom. É, eu também tenho muito orgulho de você. Não, o seu trabalho é maravilhoso. Eu adoro você. A sua pessoa em si é incrível. Obrigada. Porque você riu, Clarainha, meu. Eu adoro isso tudo. Eu adoro tudo isso. Ah, você é maravilhosa. Exatamente. E a Isa, você começou com as lingeriezinhas, tumpa, é. E meteu o foda-se e falou, vou mostrar tudo. Mete o foda-se. Porque os assinantes começaram a pedir, sabe? Eu falei, ai, vou atendendo devagarinho. Hoje em dia tem de tudo. Tudo que eles querem eu posto. É isso. Mergulhei de cabeça. É isso. E você, Clarinha, me fala, por favor, como é que você começou, o motivo, a razão, a circunstância? Realmente foi sua vontade? Você foi pela onda de outra pessoa? Ou você caiu de paraquedas? Como é que foi? E quais plataformas você trabalha? Então, na verdade, eu comecei com plataforma só esse ano, entendeu? É recente. Mas o que me deu gás pra isso é porque eu já atendia, né? Só que pra mim existia um passo um tanto grande aí, né? Na minha visão de fato de início. Eu trampo vai fazer acho que 2 anos atendendo, né? Então, assim, é um tanto diferente você atender do que você trabalhar com a internet, porque a internet é uma terra sem ninguém, né? Começou pelo mais difícil, não? Comecei pelo mais difícil. Sendo bem sincera, eu trabalhei com muita coisa, muita, muita, muita coisa já. Mas quando eu decidi deu medo aí, calma aí, galera, eita! Mas quando eu comecei a trabalhar sendo acompanhante, pra ser sincera, no início eu nem... A adaptação é difícil, sabe? Até você se acostumar e tal, rotina. Só que a liberdade que você ganha ali, de fato, dinheiro é liberdade. Não adianta você falar que não é. Entendeu? Traz conforto, traz segurança, traz um monte de coisa. E eu gosto disso. Gosto muito. Com certeza. Dinheiro não é tudo, mas ele traz tudo isso daí mesmo. Não é tudo, mas é quase tudo. Sabe? Então, assim, não dá pra você negar que hoje em dia algumas coisas já viraram necessidades, entendeu? Sim. Às vezes a gente normaliza, romantiza, né? Tanto, mas, poxa, às vezes não dá pra nada, sabe? Eu não gosto de botar rótulo em nada, sabe? Eu sempre fui livre. Meus pais sempre costumam falar que eu sempre fui muito porra louca, né? Eu nunca segui regra nenhuma. Aliás, eu fui uma grande dor de cabeça pros meus pais um bom tempo, né? Apesar da gente ter um bom relacionamento hoje, tá? Um ótimo relacionamento. Ninguém encrenca com nada aqui, não. Sabe? Claro que, tipo assim, tem a parte do não sou a favor, né? Mas também não tem a sou contra você nem nada do gênero. Não, a gente tem uma relação ótima. Eles respeitam, né, amiga? Respeitam. Respeitam, sim. Porque eu sempre dou meus pulos, sempre dei. Eu costumo falar que eu dou por você não depende de ninguém. De nada. De absolutamente de nada. Se eu precisar, eu vou pegar e vou fazer eu sozinha. Sim. Entendeu? Sempre. Mulheres sempre, sempre, todas sempre, as sempre, isso. Sempre. Mulheres. Entendeu? Eu acho woman power, né? E com o tempo, justamente com isso, eu costumo ouvir muito da minha família que eles aprenderam muito comigo. Apesar de, né, ser visto por outras pessoas, pô, mas não tem que aceitar e tal, que é muito errado. É, cara, errado pra você, que talvez não seja uma realidade sua, né? Sim. Mas são escolhas, cada um escolhe o que tem pra sua vida. Eu escolhi que era isso que eu queria atualmente pra mim, não que seja pra sempre. Mas atualmente é o que eu quero fazer. Sim. Então é o que eu vou fazer. A questão do conteúdo era porque eu não sabia se eu tava preparada pra lidar com comentários e a exposição na internet. Sim. Porque você atender, ir lá atender, proporcionar e tal, viver aquele momento ali, é uma coisa. Tá todo mundo, né, que poder ter acesso é outra, sabe? Então eu tava com certo medo. Tava com medo do que as pessoas iam achar de você fazer conteúdo, né? É. Isso é pra tudo hoje na vida, né? Praticamente. A gente tem muito medo do... Vamos dar um exemplo, né? Ah, eu gosto de trans, mas não vou falar que eu gosto de trans porque eu tenho medo do que as pessoas falam. Aí, tá entendendo? É exatamente sobre isso. Até desde... Louca! Ela mandou do nada! Ai. Tipo o Ronaldo Fenômeno, tá ligado? Sabe? Aqui, homem, é muito sobre isso. Corta, assim, corta, no corta. No início... Tô brincando. Hatch, nada contra. Aliás, se você quiser chamar uma e vir comigo e mais uma trans. Ai, nada contra. Ela gosta até, né? Gosto. Caraca. Eu adoro uma bagunça. Ela gosta mesmo. É, gosto. Aqui, gosto mesmo, né?
Vou pegar lá, na Clara. Dá o continuando. Enfim. É, o que eu tava falando, né? Existe um grande passo sobre isso. A mente tem que estar preparada, né? Desde o ano passado, eu acho que a galera do Instagram pede conteúdo, até porque isso tem crescido de uma forma assim. Mas em si, perdão por te cortar, você começou em si mostrando o rosto. Já o conteúdo? Motivo de você ser GP por sim, bastante tempo. Porque as primeiras pessoas que souberam foi minha família. Eu cheguei e falei, olha, eu vou fazer isso, isso e isso. Quem não sabia era o resto. Então eu trabalhava de rosto escondido. Ao contrário, né? Foi ao contrário. Nossa. Eu trabalhava com o rosto escondido pro resto da cidade, o pessoal que tinha acesso àquela plataforma que eu tava, né? Publicando. Agora, a minha família já tava ciente, porque se caso acontecesse algo, minha família tava preparada. As únicas pessoas que importavam ali pra mim era minha família. Então, se eles já estavam resguardados, pra mim tava suavão. Sim. Quando legal. Eu fui exposta papo, e papo. Tudo mais, tomei um baque, né? Você fica sugadona. É. Uhum. Mas depois, as pessoas vão ter que aceitar aquilo de uma forma ou de outra. Sim. E querendo ou não, não me entendam, mas as pessoas passam a engolir ou respeitar, entenda como quiser. E sabe? Vai chegar mais pessoas que gostam do que odeiam. É. Sim, com e aí, muitos daqueles que metiam o pau, né? Ou falavam mal, hoje quer fazer igual. Ou começa a assinar, doideira. Né? Só que não sim. tem começa coragem. A assinar. É uma fazer doideira. Igual. Aí espera ver você fazendo as coisas, conquistando as coisas pra falar que quer fazer igual, entendeu? Mas você fica naquela mente. Eu não desejo mal pra ninguém, não. Mas também não fico rendendo simpatia, né? Pra quem meteu o pau. É poucas ideias, né? É, poucas ideias. Sai fora. Nem precisa não. responder, só escuta o comentário já era. É, justamente. Aí, quando eu resolvi lançar a plataforma esse ano, eu conversei com muita gente até preparar minha cabeça, né? Eu falei, não, tem que estar cabeça on, porque quando a pedrada vir, eu vou estar suavona de novo. Entendeu? Do jeito que eu tava segura, quando explanou que eu já tava segura com a minha família, eu tenho que estar segura quando chegar as críticas, os conteúdos e tudo mais. Porque tem. A gente sabe que tem, né? Tem o tempo todo. Mas eu fico contente que enquanto tiver gente pra reclamar, a gente tá fazendo bem. Sim, entendeu? Porque se não fosse importante, se a galera não estivesse dando tanta atenção, né? Não estaria falando mal, sim. eu acho. É poucas ideias, poucas ideias. Poucas ideias, real. Se falar mal é sinal que nós é bom. É. É sobre isso, né? Caraca. Faz completo. Ela tá andando muito com o PH, né? Tá, tá cheia das rimas. Se perguntando quem é esse favelado na poste do ano. Beijo, amigo. Tô com beijo, saudade. PH. Beijo, vida. Saudade, amigo. PH é o nosso bebezinho. Eita, porra. PH, te amo, te amo, te amo. Fofinho, a gente chegou, já botou a gente ele no quarto é dele. Fofo. Pra gente não ficar sem maldade. Na casa. Não, sem maldade. Amigo, ele você é show, viu? Continua assim. Nota 10. Nota mil. Nota mil. 10 não, amiga. Mil. Cara, mil, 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 mil. Mil, mil. Caraca, o PH tá bem falado aqui, tá. Caramba, parabéns, PH. Pô, trabalho... É os 4M, né, bebê? Músicas, músicas muito money. Boas, né? Músicas, mãe. Ele faz músicas... completo. É. Faz completo. Maravilhosas, escuto ele antes de estourar. PH, parabéns aí. Parabéns, amigo, gosto muito de você. Eu ainda também. Mais nas músicas aí, nas mulheres, né? Ele tava... Humilde, ele é humilde. Tava dando super bem aí. Sem reclamações, né? Ele é gente boa demais, gente. Sim. Assim, falam que a simpatia dele é desse tamanho, assim, ó. A simpatia dele é desse rapaz, tamanho. Rapaz, eu não vou falar disso. Dessa simpatia eu nem tô ciente. O melhor foi a pouca. Se eu tivesse, eu falava. Eu é pouca. Ele é muito simpático. Me conta. Eu vou confessar. Ele é muito simpático. Ele é enorme. Agora o tamanho da de simpatia, não é essa amiga que vai falar, entendeu? Não sou eu que sei. Nem eu. Não, caramba, ninguém vai pegar a bola do ninguém vai pegar ou a bola da Copa bola do Mundo? Eu vou pegar a bola de outros. Eu fala não sei, aí. Ele é meu amigo. Não vi. Tu não pegou o PH, não? Todo mundo pegou o PH, vou falar a verdade. Todo mundo. Não. Menos eu aqui nessa roda, só pra vocês. De beijinho que eu tô falando. Beijinho gostoso. Ah, a gente faz clipe, beijinho né? E amigo. Não, ele é nosso amigo. Pra cena, pra cena rolou mesmo. Pra cena do clipe dele que vai lançar aí, que é lançar o clipe. Mas ninguém transou, então, né? A gente fez um clipe ontem na lancha. Com o PH, não. Não. Caramba, o PH não. É uma suavão, assim, tipo... Ele é amigo, não, ele é parceiro. Não, ninguém disse que ele era suavão, vida. Mas a gente só é disse que não foi a gente, entendeu? Ah, ninguém falou que ele era suavão. Tá não, entendi o que você quis dizer. Não, tá longe entendi. De ser suavão. Entendi, não, Clarinha, mandou bem, entendi. Ontem a gente participou do clipe dele na lancha. É. O hit que vai sair, gente. Vai sair, olha. Tá um bagulho muito doido. A gente vai fazer dancinha pra ir no TikTok, vamos. Vai. Tarará. Te amo. Ih, a gente também te ama. Tarará. Beijo pros 4M. Gigante. Não é não? Beijo pros 4M.
4M Nato. Pô, os 4M é zica, hein? Sem palavras, isso daí. Nossa, sensacional. Eu adoro. Não, não. Legal, legal. Não, já que vocês estão afim, apresentamos todo mundo aqui, né? A Isa, a Clarinha, a Poca, né? Vamos falar de detalhes desse rolê. Ontem elas estavam num clipezão bolado. Sim. Do PH, né? Participaram. Eu vi os stories da Isa, ela tava até no aniversário do PH, isso mesmo? Sim, foi aniversário dele. Perfeito. Aí levou a gente conheceu ele lá. E a gente não imaginava. Mano, ele é muito parceiro, o PH. Sim. A gente fez amizade com ele, tipo, de verdade, tá ligado? Sim. O Igor é nota mil também. Sim. Mas calma. Vamos dar um resumo pra galera, pro pessoal entender. É porque o PH passou mais tempo com a gente, né? Então a gente teve mais oportunidade de trocar ideia com ele. Mas o Igor eu já conhecia. Eu tô falando do PH porque eu não conhecia o PH. Sim. Então, a gente tem que dar um resumo antes. Porque antes eu vi a Isa com o Igor. Antes de tudo. Eu já tinha gravado com o Igor. Tem lá, tá nas plataformas também. Entendeu? Ele é mil. Ah! A simpatia amiga. Dele, ó, desse tamanho. Simpático. O diálogo. Que pra muito dar feliz. Conta dele teve que ser as três, entendeu? Calma aí, a gente tá falando do seu primeiro encontro ainda, calma. Do meu primeiro, ele me botou pra dormir. Você não sabe que tem um marketing aqui no podcast, né? Beleza. Ok, aí, ok, você trombou ele e trombou ele depois, agora no rolê, certo? Sim. Perfeito. Ele convidou a gente pra ir. O clipe veio em si do convite do Ig. Não, o Ig chamou a gente pra ir no show dele, depois pro aniversário do PH. E lá no PH e tudo, aí chamaram a gente pro clipe. Na verdade, eu não sei se você tá do PH. Amigo, olha tuas caras e bocas. Não, ela tá. Você tá. Eu amo. Deixa ela olhar, não. Tá maravilhoso. A Poca fala, amiga, você é tão transparente, você não consegue nem. Deixa ela mas falar. É real, tipo, maravilhosa. Eu não conhecia nenhum deles, né? Eu sabia que a Isa conhecia o Igor e tudo mais. Eu não conhecia a Poca também, a gente se conhecia todo mundo nesses dias insanos. Gente, aí, foi né? Muito louco. Foi louco, incrível. Aconteceu muita coisa. Mas eu não conhecia nenhum, aliás, eu nem ia vir pra São Paulo, né? A Isa tinha jogado o convite, ah, vambora lá pra São Paulo tal, dia tal, gravar com as minas. Eu, ah, vamos ver, né? Aí eu recebi uma mensagem do Igor e tal, chamou, eu falei, ah, bota fé, então vamos. A gente foi. Na hora que a gente chegou, ele chamou pra ir pro estado do show, né? A princípio... Era um show. A princípio era só o show, entendeu? Um show mais privado, assim, né? E não era um show, era uma resenha que ele fez. Era uma resenha. A Poca não tava junto, né? Nesse tava. Lugar. A gente conheceu ela lá. Eu conheci ela lá. Entendi. Aí, beleza. Entendi. Aí vieram buscar a gente, né? Buscou a gente, levou a gente lá nessa resenha e tudo mais. Aí conhecemos a Poca lá, e ficamos de resenha, curtindo. E que fez o show. Aí, até então, eu achei que, tipo assim, ia ser o show e a gente ia... gravar, entendeu? Só que ele pôs o show, eu brotei no Guarujá. Gente, a gente foi parar no Guarujá. Eu não entendi foi nada, Guarujá. Entendeu? Eu não entendi nada. Tem 3 dias que nós não dormimos. Uhum. Tem 3 dias. Hoje mais o cara um, é né? louco, velho. Hoje mais comigo. Um. Hoje vai dormir. Ninguém vai dormir, tá? Você vai acompanhar, né? Vovô! Nunca mais eu vou dormir. Nunca mais eu vou dormir. Que isso, Michael Douglas! Como é que é o ombrinho? Pô, eu tento fazer, meu amigo PH me ensinou. Só que eu não sei fazer. Novinha. Novinha. Essa música não é dele, amiga. Eu sei que não é. Porque mas a música dele. Mas a gente dançou muito na lá. Vamos cantar. Se perguntando. Sendo dele ou não, a música estourou, né? Então, pelo amor de Deus, pode dançar. Do ano. Que sempre passa aqui um pano. Mas peraí. Olha, eu sei que antes disso tudo aí, a Poca gravou com o Rian. Foi isso mesmo, não, Poca? Tubarão, te amo, Falcão. Falcão não tava lá? Não tava. Só o Rian. O Rian já basta, né? A presença do moleque é zica, você é louco. É, foi maravilhoso, gente. E foi muito engraçado. Você tava toda de vermelho, né? Cara, inconscientemente, acabei combinando com a Ferrari dele, você viu? Vermelho. Eu prefiro você do que a Ferrari, olha. Que bom, amigo. Que bom, amigo. Obrigado. Valeu. Aquelas coisas. Aquelas crocantes. Aquelas coisas todas. Cara, sério. Aquelas crocantes todas. Amigo, 1h da manhã eu recebi uma mensagem e tava do lado da minha casa 10 minutos. Meu amigo falou assim, olha, quer aparecer aqui, tá o Rian, tá o Gui, tá todo mundo e tal. Vem. Falei, vamos pra cima. Cola.
Não, bizarro, cheguei lá na hora. Mas você sabia que era um clipe ou só falou sabia, vem? Sabia que era um clipe. Da hora. Ele chamou, tipo, muito em cima. Eu me arrumei em 10 minutos. Não tive nem tempo de me arrumar. Cara, e do papum foi 2 horas. O papum tá importante, hein, galera? Valeu, galera! Eu não tive tempo de me arrumar, mas foi muito legal. Sério, uma grande oportunidade. A gente tava conversando que agora falta só o Paiva. Inclusive, a gente trocou umas mensagens essa semana. Paiva, tá faltando você, hein? Falta só gravar com o Paiva. A gente quer conhecer ele também. É, vem, bebê. Caramba, vocês estão online. As mulheres... Eu vou olhar... As meninas estão online, hein, galera? Eu tão não tô, não, porque eu sou fraquinha. Estão tudo online. Se você colocar MC no nome, elas vão te pegar. Cuidado. Maria MC! Maria MC! Nossa senhora! Não é isso, não. Brincadeira, gente. Não. É zoeira, caramba. É mais trabalho mesmo, né? É porque, assim, quando a gente começa a gravar com um, já aparece... Não, já aparece outro, vários. Então aí... Sabia que eu sou MC também? Vem, brota. Bebê, só brota. Estoura um cano de MC do nada. Você vai ver. Olha lá a Clarinha. Olha a Clarinha dar o cu falando ali, ó, galera. Cara. É sério, eu sou MC também. Eu não pode ser apaixonada. Só tem que começar a representar dando cu, entendeu? Porque aí ela vai começar a dar o nome dela. Não, isso daqui é um corte, tá? Vamos focar nisso aqui, peraí. Deixa eu tomar um golinho, né? A respeito. Sim. Mas deixa seu copo cheio antes de assistir o papo, hein, rapaziada. A Clara dá o cu, a Clara dá o cu, tipo, ela não dá o nome dela. Porque a Clara dá o cu, ela gosta de quê? De comer, esfirra. Não, mas perfeito. Mas, amiga. Esfirra foi foda. É verdade. Nossa senhora, esfirra foi... Sabe quem falou isso comigo? O PH, que parece uma esfirra. Pá. Esfirra. Pior que parece mesmo. Mas me fala, Clara, olha, quem vê seu nome de primeira instância no Instagram, comecei a te seguir hoje. É, foi hoje? Foi ontem, né? Passou das meia-noite. Ontem. Sim. E a Isa falou, não, eu tô com uma amiga aqui, a Clara dá o cu. Aí eu falei, peraí. A Isa é foda. Peraí. Mas é foda. E o pior é que eu falei, pai, Isa, Clara dá um cu, peraí, tá certo, você falou o nome certo, ela nem me respondeu, ela nem pá. Realmente, rapaziada, o nome você dela é Clara, mandei. O nome dela é Clara Dalco. Isso. Dalco. Eu acho chique. E é meu nome também, mesmo, né? Uhum. Artístico, nem nada, eu não. Acho a galera fica gastando assim, né? Na brisa, mas. Tem descendência alemã? Que você é? É italiano. Toma. Toma, bebê! E toma! Ai, dependência! Vai tomando! Independência culiana, só culiana. Que isso, meu? Eu sou paulista, você sabe, né, Mel? Sou paulista, Mel. Eu já tô falando. Eu adoro São Paulo. Qual que é a fita? Tu gosta? É assim, né? Já. Qual que é a fita? Eu gosto muito de São Paulo. Qual que é a fita, tio? Tá tirando. Nossa. Quer dizer xará? Eu vou chegar lá. Xará é amigo. Ah, e truta, amigo. Conhece truta? Truta é o quê? Truta é parceiro. Bota fé. Meu parceiro. Giras do Rio, brota. Aparece aí. Brota, que isso? É flor? Ainda, a flor brota. Ainda, tipo, a pedida da prima. Ainda, tipo... Pô, vai tá vir. Atrasado? Não, tipo, tá atrasado. Ainda? Tá atrasado? Tipo... Ah, eu vou ali ainda. Tipo assim, Pode crer, depende do contexto, sentido, entendeu? Tipo, sentido. Ainda... Outro já foi? Ainda. Ainda! Beleza, mas qual que é a sua cidade natal? Vila Velha. Eu amo a música dele. Eu quero muito. Eu adoro essa música do Fuma do Coco. Eu sei bem que você gostou. Eu cheguei lá na casa e comecei a botar essa música. Tá parecendo a profita, galera. Posso, amigo? Claro. Tem direitos autorais lá no YouTube? Botar não. Você pode cantar. Eu posso cantar? Pode cantar. A pedido da firma. Eu conheço essa daqui, ó. A pedido da firma, sarra forte. Com a Glock adaptada com tentão de robô. Essa eu amo, hein? Cheio de malote. Ela que chegou com isso, a pedido da firma, pá, que é gíria do Rio. Mineiro não tem gíria, né? É o Aiso. Queijo. Mas eu amo Minas também, amiga. Eu claro, amo. Queijo, eu acho que todo lugar tem suas coisas. Lombrado, sou? É, lombrado, Zé. Lombrado, tá tirando? Zé. Nossa senhora. Não, acordando de manhã, amigo. A pedido da firma, né? Sarra. O bonde da ponta é assim. A gente acorda, ela olha pra gente, ela. Faz completa, a pedido da firma. Faz completa do Rio? Era a música, o cara fala assim, ó. Bom dia. A pedido da firma, Sarra.
Sarra forte. Aí eu falei, bom dia, gente. Nossa, ela é cheia de lingo-lingo. Apídio da firma. E todo mundo acordando. Sarra forte. Cagada. É gostoso. Então, mas a pouco ela fala gostoso, né? Ela fala. Sabe, ela faz tudo gostoso. Aquele movimento. Assim, se vocês trombam um carioca assim, você expira. Oi? Quando tu vê um carioca assim, clarinho, um carioca falando, e aí, gostosa, beleza? Um carioca eu não sei, mas uma carioca dela. Caralho, temos aqui uma lésbica. Carioca dessa, ela gosta de esfirra, ela gosta de... E aí, ela... Cara... Mentira, eu gosto de pessoas, mas... Pessoa! Você é... Mas, como é que fala o nome? Demi. As mulheres, elas têm uma parada diferenciada. Concordo. Né? Por isso que eu sou heterossexual. Ela chega perto né? de mim, ela manda em mim, gay. Ela mandou um gay do nada, você viu? Ela manda em mim, gay. É modo de falar, igual vocês falam. Aí, entendeu? Truto. Essas coisas. Maravilhoso, então, mandou bem, mandou bem. Tá certo, é isso mesmo. Assim, olha, eu gosto muito das cariocas, realmente, as cariocas. Sou bem. Qual que é a tua cidade natal, Isa? Manhuaçu, Minas Gerais, interior. Tu é mineira, né? Mineirinha, linda. Mineira. Mas eu gosto de paulista. Ela gosta de paulista. Ela gosta de paulista. Vocês estão ligada, né? Aquele paulista, certo, meu. Tem que ser tiver o quê? Se for pique smurf, se tiver o cabelo azul, meu smurf, ela gosta. Entendeu? Ela gosta muito. Verdade, eu nem tenho cabelo pra pintar de você também, Bê. Você gosta de mentira? Bê, mentira. Você sabe tudo. Que eu gosto. Ela te chamou de Bê, amigo. Hã? Ela te chamou de Bê, amigo. Ela me chamou de Bê. Como é que é? É amigo ou é vida? Ou vida? É vida, né? É vida, né? É vida, né? Vida de luxo, tocho cru, revoada em alto mar. Iguel, velho da lancha que vai te bancar. Novinho da lancha! Eita, galera, o novinho. Aqui, daqui da mesa, três mulheres maravilhosas, né? Quem pegou o Ig, levanta a mão. Quem pegou o PH, levanta a mão. Não, de beijo. Quem pegou o PH de beijo? Eu dei um Mentira, beijo gente, na hora do Felipe. Olha só, a Isa pegou o PH. Pocahontas, o bagulho com você foi Olha, diferente. A câmera tá nela, hein? Tá ligado? Deixa eu contar uma coisa aqui, então. Teve um dia que a Clara foi dormir, né? A gente ficou lá três dias. No dia de dormir, a Clara foi dormir. Como? Nós ficou doidinha. Aí ficou... Doidinha! Ela pegou o trecho. Nossa, amiga, a gente ligou uma live. Pegou... Amiga, contou três horas de live. A gente fez três horas de live. A gente bebeu tanto que subiu um fogo que ela pegou o PH de jeito e eu peguei eu o cabelinho peguei azul, o né? Aí como? Peguei ninguém, não. E a outra dormindo, pegou. Que são pais. E né? O banho? Elas podem pegar lá e depois eu pego elas. Tá, Mac, tá muito suave. Mentira. Não, Isa nem me deu bola nesse dia, você acredita? Mentira. É porque peraí, tá explicado. Encantadinha. Ficou cansada. O cortinho do PH já tá feito, né? O cortinho do PH é pegar, peguei o PH gostoso na hora de dormir. Ah, não, mas eu gosto do PH como amigo. Eu preferi um amigo dele. Depois de pegar a rola, né? Aí, gente... Sem citar nomes, depois pegar. Né, tipo, eu pego uma mina, Pepeca é da hora, mas você é legal como amiga. Valeu. Não, mas é sério, ele é amigo nosso mesmo. Sem eu também citar adoro nomes, você como minha amiga, vida. Eu também, beijinho. Olha, gostosas. Ai, gostosa. Tá vendo, eu pouca? Eu gostei desse gin. Gostosa. Mas aí. É bom, né? Gostoso. Eu e a Poca ficamos doida nesse dia, tá? Ficaram gente, olha só. Doida de doida do quê? Doida de tesão? De tesão pra caralho. De tesão, que eu cheguei no ouvido do cabelinho azul e falei assim, ei, eu quero hoje, tá? E era na hora que eu fui ver, ela já tava no banho com o PH. Tava não, no banho. Que é isso, amiga? Que é isso aqui? Ela tá mandando a real de tu, hein, pô, Poca? Não, eu fui ajudar ele. É, tava precisando, né? Tava muito doida. A Poca é safadona. Ela é safadona, Poca. Sou discreta pra isso, gente. Você é Poca. Você é discreta. Sou discreta pra isso. Ninguém nunca sabe com quem eu fico. Oi? Ah, tu gosta... Gosto de...
sigilo quanto a isso? É, como é que é o escondido é mais gostoso, né? Escondido é mais gostoso. Papo. Ela é marrenta, né? Ela é marrenta. Mas né? É papo, escondido é mais gostoso. É ninguém barilhona. Sabe, pai, pum. Eu gosto assim, escondidinho. Mas ela tava tão safada que ela tava me beijando toda hora. Era você que tava chegando. Aqui não tem escondido. Aqui não tem escondido nenhum, hein, Pouca? Vai tirar esse termo aí, tá bom? A dar o cu dormindo lá com a cara. Tava Mac na minha cama, bem assim, ó, quentinha. Não, eu vou trocar ideia contigo. Ô Clara, não, peraí, eu tô trocando ideia com você, tá? Com o pessoal aqui. Tô vendo que o pessoal tá falando dos caras, pá, PH, Ike, tamanho do mato. E você? Tu tá só falando delas duas. Qual que é a sua sexualidade, minha linda? Você gosta de rola? Sim ou não? Não, então, eu gosto. Tu curte? Não, curto, tô sendo sincero, curto, tu curte? Curto, mas tipo assim... Os meus relacionamentos, pá mesmo, foi mais com mulher, entendeu? Eu gosto bastante. Tu é bissexual também. Em si? É, exatamente. Porque tu pode falar, não, eu gosto de ser lésbica, eu gosto de chupar as pepecas da mina, não. Meu OnlyFans é chupando as pepecas da mina, não. Tem também. Adoro. Inclusive, mas é difícil, tipo rapidinho. Assim... Por porra, gostoso. Tipo, eu costumo me relacionar muito mais com mulher do que com homem, entendeu? Eu também. Acho que eu acho tipo de resenha, provavelmente vou pegar mulher e mais difícil pegar homem. Com certeza. Entendeu? Porque de fato lá, se eu fiquei com alguém mesmo, foi com o Igor. Entendeu? Eu fiquei com o Igor e a gente gravou. E foi gravação, sim. E foi uma gravação, de fato, entendeu? Mas assim, ele é maravilhoso e incrível, sabe? Sim, mas existe muita gente boa. Existe assim, uma dificuldade aí, sabe? Difícil chegar mais em caras. Eu fico mais com mina. Caraca, que muito imagina louco. Imagina uma Megan Fox dessa. E ela falou abertamente que é GP. Fico. Sim. Que muito louco. Tem assim, clientes mulheres incríveis também. Uau. Uhum. Mas assim, você nunca teve dificuldade em quesito de ser GP, dos clientes em si? Você sempre foi, é isso mesmo, vamos pra frente? Na verdade, no início, o primeiro ano de trampo, pra mim foi bem complicado, porque eu só tinha clientes homens. Né? Depois de um ano que eu comecei a atender casais, mulheres. Pode tirar. Né? E aí comecei a experimentar de tudo e tudo mais. Hoje eu atendo casais, atendo mulheres, atendo homens. Hoje, pra mim, é tranquilo atender qualquer um. Qualquer um desses grupos, assim. Sabe? Tanto casal, quanto mulher, quanto homem sozinho. Qualquer um. Trans, é você. A gente faz uma bagunça muito louca e fica top. Entendeu? Mas, na vida. Pessoal mesmo. É difícil você se atrair por um homem. É difícil eu ficar com cara. É difícil. Acontece. Igual aconteceu e tudo mais. Mas é mais difícil, de fato. É difícil, sim. Mas você vai pelo seu sentimento. Se rolar, rolou. Eu não fico... Ficar porque eu não fico. Não, vida. Não é sobre isso. Rolou, eu tô com vontade, eu vou fazer. Pode ter certeza que eu vou fazer, entendeu? Eu não fico me oprimindo também, não. Porque eu gostei de um cara, não vou ficar com o cara porque eu fico com mulher. Não. Se eu quis ficar com o cara, eu vou pegar. Vou ficar com o cara. Se eu quis ficar com a mina, eu vou pegar. Vou ficar com a mina também. Se eu quis ficar com os dois, eu vou pegar. Vou ficar com os dois. Nossa. Né? Porque... Ai, bebê. E se não for nenhum dos dois, vai os 800, né? Vambora. Não tem essa. Caraca, velho. Vai todo mundo, né? Todo mundo transar. O coração da Clarice é muito grande, cara. Todo mundo. Ah, oi. Você ficou... organizar, todo mundo transa. Verdade. Entendeu? Verdade. O combinado não sai caro, né? Não. Nunca saiu. Você tá olhando assim, eu... Hã? Você tá olhando assim. Por que eu não posso te olhar, não? Do nada, meteu. Que isso, hein? Isso, hein? Eu adorei. Peraí, que você tá olhando assim. Assim, Eu tô ficando tontinha já. Eu adorei o que isso, hein? Caramba, gostei. Se mandasse um gostoso, eu saia correndo. Que delícia. Pô, Isa, tirou, né? Postou. Pô. Gostei, ficou bonita. Que gostosa. Eu tô ficando tonta, por isso que eu tirei. Eu vou pedir pra você botar lá um pouquinho mais frio, porque o meu se eu tirar, fico pelada. Então deixa pra daqui um pouquinho. Você tá com calor? Aham. Uhum. Então você é uma mulher quente. Nem provar. Nossa, olha! Caiu! Sou prova viva que ela é quente. A Isa aprovou, tá testado e aprovado? Que nem o Barone. Meu irmão. Meu irmão. Caralho, melhor que muito e homem. Eu acho maneirinha, porque chega mal, passa cheio de manhã, vamos gravar. Aí, vamos gravar, vida. Sai como?
As perninhas bamba. Nesse momento foi fazer uma tatuagem. Que loucura. É. E tu, claro, tu, Pouca, ficou com a Clara? Fiquei. Nota. Nota? Não, eu vou falar, amiga. Quando a gente já tava no camarote lá, né, do show, ela já foi no banheiro e tirou a calcinha. Uma bucetinha. Bonita. Bonita a bucetinha. Ai, não pode. Não pode? Pode. Não. Pode. No YouTube pode? Bucetinha pode. Vai pro Xavier. Bucetinha pode. Bucetinha pode. Nossa, uma bucetinha, sério. Nossa. Tinha gostosa. Ela safada, ela, amiga, tirei a calcinha. Eu falei, deixa eu ver, mostrou. É a tropa era sem calcinha, bebê. Pequenininha, como mano, é que é o grelhinho? Aí ela, hã? Você vai ficar sem calcinha, eu vi. É a tropa sem calcinha. Ela ficou a noite toda sem calcinha, sem noção. Não gosto de calcinha nem uso sutiã, entendeu? Não gosto. Não, tipo, mas... eu ando pelada, sabe, gente? Eu curto mesmo. Pra saber como é que é, tem que assinar as plataformas dela. E com certeza tá aí na descrição. Aproveite você que tá aí no YouTube, vambora. TikTok, Instagram. Vambora, amor! Vambora. E amiga, tá aprendendo a fazer o ombrinho? Maravinha! Peraí que eu tô. Vocês estão que me ensinar, vocês têm que me ensinar, porra. Que vamos isso? Gravar um. Pode falar? Pode. TikTok, amigo. TikTokerson. TikTokerson. Maravilha. Você gostou do nosso TikTok? Mostrar pra você. Poxa, eu sou dançarino. Nossa, do TikTok, velho. Nossa, que o Igor aparece no final, tampando nossa bunda. Ih, tá no teu? Mas tá no meu Instagram? Tá no meu Instagram. Deixa eu mostrar. Cuidado. O Igor, ele sempre fala, né? Ele sempre a fala. A câmera não tá pegando o que eu tô vendo aqui no Instagram, não. Não tá pegando, não. Eu não confio muito no Igor, porque ele sempre fala que vai parar de tomar gin e nunca para, velho. Eu gosto muito dele por causa disso. Confia. Acho que não. Confia. Confia que vai. E a Clara só no mel, né? Pra qual câmera? É, vida, a abelhinha aqui tá... Pra qual câmera eu mostro pra essa, né? Deixa eu ver. Mostra pra aquela ali no meio, consegue? Posso ir? Pode? Bota no começo, bota no começo, porque eu tô doido. Diminui o brilho, tá? Ficou maneiro. Olha que unhas, galera. Nossa, o bagulho tá em 3D aqui. Ó, presta atenção. Nossa, olha. O bagulho tá bom. Oh, tá gostando. Olha o final. Eita, galera. Eu vou parar de tomar gin. Acho que nada. Ficou muito bom, né? Ficou ótimo, maravilhoso. A gente dança bem, amigo? Oi? A gente dança bem, TikTok? Dança muito vamos bem. Vamos fazer um quando terminar aqui, depois... Vamos? Bora! Quantos bora vocês fazer quiserem. A novinha. A novinha. Eu tô roquinha, né? Porque esses 3 dias foi doideira. Claro que pode. Que eu bebo? Pode, pode. Vai super à vontade. Vou no banheiro, galera. Já volto, hein? Eu quero mais um copo. Meu, tá quente. Tá quente? Caralho. Tu não gosta de coisas quentes? Gosto de outras coisas quentes. Então, a Pouca saiu, mas eu ia... Eu ia perguntar sobre tamanhos, mas a Pouca saiu. Espera ela voltar. A gente vai perguntar sobre tamanhos de clitóris, porque temos uma especialista... Nossa, meu enorme. A gente tá... Juro. Não, na moral. Deixa eu completar, peraí. Que sede. Meu, é enorme. Temos... Não, é sério, eu sou muito grande. Toda grande. Temos uma especialista em clitóris aqui, que é a Clarinha. É, Clarinha, né? Eu falei. Nem temos sobre lá. Isso, mas, tipo assim, eu acho que existem vários tipos de pepeca, né, velho? Com certeza. Exatamente. Igual existem vários tipos de corpos, né? Vários tipos vários de... tipos de pênis. Exatamente. Né? Eu acho que todos são delícia, né? Pra mim não altera nada, não. Eu, particularmente, pra mim todas são lindas. Não concordo tem com você. Não tem que padronizar, tem que ser rosa, aí tem que ser pequena, aí tem que ser grande, aí tem que ser isso. Não. Nossa, tem que ser um clitóris. Não tem que ter clitóris. Mas às vezes não tem que ter clitóris. Grande, incomoda, porque aí eu boto um shortinho, fica todo mundo assim, igual lá na casa mesmo. Eu botei uma cuequinha. Delícia. Ficou todo mundo assim, ó. Assim que é gostoso, pô! Se não tiver o pé de camelo, eu não dou like. Eu tenho um pezão.
Delícia. Tá ligado? Mano. Tô ligado. Perfeitinho. Chega até a me incomodar. Me deixa feliz. O que te incomoda te deixa... Você gosta, vida? Perfeita, vida. Gosta. É melhor que isso só na nossa. Minha boca. Nossa. Tô brincando! Ai, que delícia. O que muito te incomoda bom. Deixa muitas pessoas felizes. Feliz, cara. É muito sobre isso. Sabe o que eu acho maneiro também? Uma parada massa de falar aqui. É que, tipo, quando eu tava nesse impasse de criar conteúdo, não... Acho que o que mais pesava na minha mente era sobre o que a galera ia falar do meu corpo. Sério? Você pirou nisso? Aham. Uhum. Pirei legal. Ai, muita gente, não, porque você é muito bonito e tal, é isso. Tá, mano, mas tipo assim, todo mundo tem suas inseguranças, correto? Claro. Alguma coisa você ainda se sente segura. E justamente pelo que a galera, né, prega do que é perfeito, do que tem que ser bonito, a gente fica insegura. Porque às vezes você não tá caracterizado naquela perfeição ali que a galera tá pregando, né? Só que aí depois que eu comecei a assinar de um monte de mina. Que eu gosto de ser consumir o conteúdo das gatas, né? Gosto. E aí eu via que alguns stories das minas falando que depois que começou a criar conteúdo, começou a ser aceitado do jeito que era. Aumentou, sabe? Até a autoestima no aumentou talo, né? Aumentou a autoestima, justamente. E por incrível que pareça, nem tô brincando, mas a partir do momento que eu lancei morrendo de medo, mas depois que eu lancei, eu comecei a ver de várias outras minas, eu comecei a falar, caraca, é uma diferente da outra mesmo, é assim, assim, assado. E sim, mesmo já teve... Mesmo que eu tenha visto várias, sabe? Eu falava, não, a minha não é a bonita, a minha não é a correta, entendeu? O meu corpo não é assim, entendeu? Eu sou muito magro, né? Eu não achava que eu tava de acordo com o que a galera ia achar maravilhoso. Com o padrão da sociedade. Exatamente. E ali, querendo ou não, né, você tá vendendo a imagem, né, de certa forma. E a galera julga muito, fala, ah, nossa, perfeito, tá muito linda, tá ruim. E, querendo ou não, a gente recebe crítica, né? Sempre tem alguém pra criticar e tem alguém pra elogiar. E esse era meu medo. Como minha cabeça ia agir referente às críticas, ou se eu tava preparada pra sustentar tudo isso, entendeu? Mas eu me senti extremamente confiante depois de um tempo. A primeira semana foi meio aterrorizante, assim, fiquei meio sugada. Aterrorizante, depois... o negócio foi punk, foi, né? Foi. Quando o médico psicológico é outros 500. Não, terapia é mato. E hoje em dia é mais difícil, mato, né? Terapia é mato. Hoje em dia tem muito disso, igual ela falou, dos padrões. Igual, tipo assim, eu sou totalmente natural, não tem nada no meu corpo. Sim. E às vezes a tem, última sim, vai como lá embaixo. Bora, você não mente, tem muita gostosura. Mas aí o que pega? As meninas estão ficando tudo igual. Eu acho lindo, sim, se montar. A Clarinha já prefere a menina natural. Eu acho, sim, lindo, gosto, se montar, entendeu? Mas tá ficando todo mundo igual. Sim. Eu acho que nesse meio, a minha opinião, acho que nesse meio tem espaço pra todas e tem gosto pra todos, né? Não só, não só nesse meio, né? Não só pro padrão, porque, sim, tem muita gente no padrão da sociedade, mas... Sim. Eu consumo mais pessoas, assim, que fazem conteúdo fora do padrão da sociedade. Eu acho que sair do padrão... Tem que acontecer isso, né? É, por favor. O que eu acho... Tu sai do padrão? Com certeza. Sai. Sai. Vai pros fetiches muito loucos, tu gosta? Gosto. Tu gosta, não gosta? Eu gosto. Então, se tu gosta, eu também gosto. Pergunta rápido e fácil. Qual que é a posição favorita de vocês na cama? Vai pra quem primeiro? Com quem? Com quem? Olha ela! Vai pra mulher, não binário? Vai pra demissexual? Vai, boquinha. Não, não. Deixa a Clara responder. Ela já mandou, vai, né? Clarinha. Com quem? Depende, vai, Clarinha. Depende. Com um homem, que é assim, na verdade, é mais difícil conseguir, né? Falar, nossa, esse aqui me come do jeitinho que eu gosto. É isso. Mais complicado, mas eu gosto de ladinho com homem. Ladinho? Como eu gosto de ladinho. De ladinhozinho, tal. Curto mesmo. Você fecha o olho e sente, tal. Nossa, o bagulho fica muito louco. Mas assim, tu acha que é uma posição confortável? Acho, por isso que você gosta? É, exatamente. Eu acho que é uma porque posição é muito confortável. Porque é muito confortável, justamente por isso. Sim. É uma posição muito confortável. Com mulher... Boa! Com mulher... Eu não penso nem muito, tipo, em mim, sabe? Mas eu gosto muito de estar mais ativa com mulher. Eu gosto. Vamos resumir assim, entendeu? Tu gosta de ser, tipo, olha, você vai ficar aqui desse jeitinho que eu vou te chupar todinha, do jeitinho que eu quero aqui agora, nossa, entendeu? Caralho. Ela sabe. Tu gosta disso. Caralho, você ela tá... sabe. É, gosto. Ela não, sabe. Mas isso gosto é muito. O que eu gosto. Muito, tu gosta muito do que eu gosto, pô. É real, é muito gostoso, muito mesmo. E não sei porquê, tipo assim, querendo ou não, são relações muito distintas, sabe? Muito diferentes, são vibes totalmente diferentes.
Mas são momentos, né? Quando você estiver pra vibe daquilo, você vai estar fazendo. Uhum. Agora, quando você tá com a mulher e tal, eu tô naquele momento ali, o rolê de você sentindo, vibrando, sabe? A energia da gata, toda vez, sabe, vibrando mais, ela chegando no ápice, no ápice, no ápice, pra mim é muito prazeroso. Com o homem também. Uhum. É muito top. Sabe, até a batida do coração vai dando uma acelerada assim, ó. Tum, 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 tum. Isso que você falou agora. Isso que você falou agora é um próximo assunto. Calma, vamos lá, vamos lá. Calma, isso dá um belo assunto. É legal falar sobre isso, né? É coisas que fazem a gente ter o foco na hora H, né? Mas, Pouca, fala pra gente qual que é a sua posição favorita na hora H. Você gosta de quatro de lado, de frente? Você ainda tá ao vivo. Então, meu amor. Eu gosto que faz completo, né? Então, olha ela, cara! Ela quer um Robocop da cama e não dá! Que isso, mano? Eu gosto que faça completo. Passou de 10 minutos é podcast, tá ligado, né? Por isso que eu criei mas... um. Mais de 4 pra mim é tudo pra mim. De 4. De 4. De 4 é o jeito que tu gosta. Eu gosto. Que gostoso, então, né? Mas gosto. Assim, tu aguenta a posição assim de 4 por bastante tempo? Amigo, eu aguento, viu? Nem é quesito de tamanho, né? É quesito do movimento ali e tal. Pá, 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 pá. Tu aguenta bastante tempo. Que bata lá no fundo. Lá ele. Lá ele tá certo. Ela pode falar, é, tá isso certo. Mesmo. Tá certo, né? Lá ele tá certo. Mas, pá. A posição de 4 chega uma hora que... Poxa, chega lá os 30 minutos. Que dá aquele... Tu gosta que pega na sua bunda, na sua cintura, no teu cabelo. Que bota o dedinho na tua boca. O que que tu gosta? Poxa, eu fiz uma pergunta, galera. Porque tá todo mundo... Que eu gosto muito é sentar de costas, rebolando, sabe? Olha lá, hein, galera. Pra quem... Pra mulher que senta pra você de costa, tu tem um pau grande, hein? Parabéns, porque o bagulho fica escapando. Fica, juro. Fica escapando pra caralho. Então, se você tem 18... Eu gosto que puxa. Ô, Clara, pera aí. A Clara tá rindo ali, ó lá. Ainda mais pro paulista aí que escapa mesmo. Caralho! Toma no cu! Amigo, eu tô falando de você aqui na live. Falando o quê? Essa ruiva é gata, hein? Nossa, ela é bem... Mas, mano, o cara que tem 14 centímetros, a pessoa vai sentar de costas? Não dá, véi. Eu tenho 2? Você é louco? Amigo, dá sim. Dá sim, você tem 2 centímetros. Caraca, você é um monstro, hein? Tu senta no... Eu adoro rebolar assim, sabe? Nossa, que nossa. Gostoso. Ela manda bem demais, hein? Caramba. Eu gosto, amigo. Eu gosto de... Aquelas coisas. Tu gosta daquelas coisas, né? Aquelas crocâncias. E tu, Isa, fala pra gente, qual que é a tua posição favorita? Tu gosta de que te dê tapa, soco na costela, dedada no cu? Pera. Perdi a linha. Desculpa, perdi a linha. Não, perdi a linha, desculpa. Uai. Não, desculpa, perdi a linha. Perdão. Eu tô perdendo dedada a linha. Dedada no U, dedada tô no U. No dá o cu. Ai. Deu dedada no U. Desculpa, galera, perdi a linha. Então, eu tô gostando bastante de 4 também, tá, ultimamente. Pá, sabe por quê? Porque de 4 eu tenho controle também, tá ligado? Vai pá, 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 batendo, rebolando. Gosto de 4. Tu gosta que nem a pouca. Tu gosta que bata no fundo. No fundo. No fundo é um mesmo assim, né? Eu não gosto. Jeito. Não. Eu gosto de tipo, aí eu olho pra trás e o homem tá com aquela cara de tipo... Tal. Eu não gosto quando a mulher olha pra trás. Sério? Ai, te sério? Desconcentra. Eu gosto de olhar com aquela cara de safado e tal. Não, eu, da hora. Não, nesse quesito é da hora. É porque quando a mulher olha pra trás, ela não consegue olhar pro cara. Não, não dá. Só consigo. Se ela te... Eu caralho, tu é uma coruja. Tu é uma coruja, hein? Como é lógico que tem como, é só pá. Deixa eu ver. Como é manda. Deixa eu ver. Deixa eu ver, tá gravado. Caramba, deixa eu ver. Agora sim. E voa. Caralho, uma coruja. Isso. Tá. Eu gosto de olhar. Gosto eu também de... gosto de olhar. Tá, pô, ela fez que nem aquela menina do TikTok, né? O ombro tá aquela fez assim. É. E aí, tá gostoso aí, firmão? Firmou firmeza, parceiro? Não, eu gosto de ver e gosto que o cara peça pra parar, sabe? Você gosta que o cara peça pra parar? Aham, porque aí eu continuo. Olha ela! Eu sou contra! Olha ela!
Mas tu, Isa, tu gosta de quatro mesmo, de empinar o rabão, gosto pá. Eu ouvir, eu gosto de ouvir. Amiga, tu tá muito sensual. Eu gosto de ouvir, tá ligado? Ela tá sensual, né, na cara dela. Também gosto acho. De ouvir. Você tá pro crime hoje, hein, safada? Você tá mandada aqui. Eu acho. Ah, olha aí a cara dela, faz, amiga. A live tá subindo, vai, faz. Eu gosto de ouvir. Não, é sério, agora eu gosto de ouvir. Tu gosta de ouvir o cara vai gemendo? Isso, eu gosto de ouvir. Não precisa o cara falar, tu vai sua puta, né? Não, não precisa. Não. Eu gosto de ser espontâneo, não precisa falar, vai sua puta. Amiga, só eu tô íntima aqui já, não tem problema. Relaxa, você é minha parceira. Eu gosto de ouvir, que aí eu vou batendo, vou rebolando, aí dá aquela gemidinha de quebradinha, é um homem. Aí eu fico doida, se gemer pra mim, tipo, espontâneo. Sobe a live aí, bebês, ó, manda coraçãozinho, sobe a live que a gente tá, fico ó, doida. Só aquecendo. Tu gosta do cara que mete assim, fundo, um ti de quatro, mas beleza, olha, ok, legal, tua postura, tua postura. Tu tá sempre já tá, assim, já, tá pro xixi, já tá pro xixi? Tá nada. Você já tá pra nada. O final sabe que tá eu tranquilo. Fiz essa semana? Eita lasqueira, lá vem, eita lasqueira. Aí que eu fiz lá no... Que tu fez? Fala. Cara dela, lá amiga. No Guarujá. Olha a cara dela. Ela tá tipo, meu Deus, não conta. Finge não que conta, nada aconteceu. Pelo amor de Deus, não conta. Mas eu não tô falando dos vídeos com o I, que tá gravado. Todo mundo quer assinar. Sim. Nosso eu vou parar de tomar gin. Eu tô falando. Acho que não. Eu tô falando do... Sem gin. Amigo, eu estraguei o microfone. Sem, é, lá. Não, tá assim mesmo, relaxa. Ah, tá falando. Ixi, estragou mesmo, pera aí. Gente, eu cheguei o microfone. Conta da história que eu tô falando do que não foi gravado, entendeu? Que o quê? Eu já fiquei doidinho igual eu tô agora, né? Quando eu fico doidinho assim, eu fico mais pra frente. A Poca que me deixou louca. Eu? Já chamei o novinho. Eu? Já cheguei no ouvido. A gente foi muito legal, foi. Né? A gente fez uma live de 3 horas, gente. É. Já cheguei no ouvido do novinho do cabelo azul e falei assim, ei... Hoje eu vou te dar gostoso, tá? Aê! Já peguei ele, subi lá pra cima e fui, né? Já ajoelhei assim. Você de vai ter quatro que falar que nem pá, eu, tem problema? Gente, não, gosto. Claro. Vamos pra cima. Você ouviu o que eu falei? Eu tava ocupadinho aqui, bro. A burocracia do... Tanto que foi muito rápido. Ele não aguentou. Calma. Amiga, ele não aguentou. Conta tipo, pra gente. Foi muito rápido. Conta pra gente. Ele não aguentou? E calma, eu já fiquei de quatro do jeito que eu gosto, né? Assim, na jacuzzi. Só nós. Ninguém... A festa rolando na jacuzzi. Aí apanhei esse cu, né? Jacuzzi. Vocês estão gostando da história? É, já rolou jacuzzi. Jacuzzi. Caralho, moleque foda da porra. Desculpa. E, aí eu... tipo... Eu tava fragando o novinho no cabelo azul desde cedo. E ela foi, sumiu com o PH. Eu falei, vamos lá. Vai, amiga, eu sumi com o PH? Sumiu com o PH. Sumiu. Ela sumiu. Aquelas coisas. O que será? Será que tem conteúdo? Clica aqui, ó, pra ver. Caralho, a Poca tá sensual com esse microfone. Tô, né, amigo? Ela tá o bicho. Ela faz assim, tá porra. Cuidado. Cuidado. Não é do Jefão, não, hein? Cuidado. É, eu já fiquei com... Já tenho conteúdo com o Jefão também. Isso que eu falei, ah, né, cara? Eu tenho conteúdo com o Jefão. Quase não aguentei, viu, gente? Ó, tá pra ver, ó, ela aqui. Certeza, né? Quase. Se ela pegar um... Sempre é do quase. Sempre é do quase. Ela pegou quase, uns... mas não foi. Eu falei assim, ela... gente. Eu falei assim, amigo, para. Eu não tô aguentando. Você falou assim... Para, amor, por favor, eu não tô aguentando. Aí eu falo o quê? Me engana que eu gosto. Vem vamos pro RJ, o bebê. Vem pro RJ ainda. Ainda. Mas aí é isso. Aí peguei de quatro do jeitinho que eu tô falando, sabe? Fui batendo, pá, rebolando. Aí jogo, logo dou meu soco na costela. Tu gosta de soco na costela? Na hora que eu tomei, eu já dei duas reboladinhas que ele. Ai, não aguentei, pá. Entendeu? Caralho, foda. Que delícia, hein? Bom, a gente tá falando muito tempo sobre isso. Peraí, deixa eu falar, gente. Obrigado. Clarinha. Tu falou que não gosta de sentir no fundo. Oi, quer namorar? Como assim? Tu falou que não gosta de sentir no fundo. Não, não gosto. Quer namorar comigo? Tá solteira? Não é. Tipo assim, pode não, ser não. Com paulista que pode você pode ser sente. Relativo isso. Tipo assim. Então, a gente tá casado agora, relativo. Né? Mas assim, eu sou pequenininha, entendeu? Então tem que ter gente. Tudo bem, tem umas pequenininhas. Eu não aguento, tem que ter amor. Jeitinho, tem não umas pequenininhas ainda não, que tem um fundo amigo, tão não grande. 22 é. Centímetros. Só que, tipo assim, o cara tá falando, 22 eu sou você aguenta, Poca. Meu telo é meio baixo, assim, sabe? Ela chegar ela ainda sem fala ser no jeitinho. Poca, escuta a Clarinha. Peraí, vamos lá. Vamos escutar a Clarinha. Vamos lá. Peraí. Clarinha, fala desde o começo. Assim.
Por que você não gosta de sentir fundo, por favor? Bom, deixa eu explicar mais isso, né? Explica, bebê. Eu não gosto de apanhar. Tipo, apanhar forte eu não gosto. Não é minha vibe. Tipo, real, não gosto mesmo. Gostei, nota 10, nota 10. Não gosto, de fato. Perfeito. Né? E quando eu falo assim, eu não gosto de sentir fundo, é porque eu não gosto de um sexo mais pá agressivo. Não é o que eu curto. Né? Não é que não pode, é porque eu realmente não curto. Perfeito. Entendeu? Então, quando eu vou transar com um cara, se ele não tiver jeitinho comigo, ele não come nunca mais, vida. Eita, porque eita. Não tem, tem que saber fazer. Comigo tem que saber Sim. fazer. Faz completo. Pouca, faz pega completo. Aquele livro ali. Se você fizer. Pega aquela. Você vai comer de novo. Que entendeu? Pega o livro Mas ali que eu vou anotar um tudo que ela falou, véi. Tem que ter jeitinho, tem que ter jeitinho comigo. Eu pago. A amiga, você tá passando a mão aí, o que aconteceu? Não tá no X ainda, não, bebê. É. Já tá pá, né? Já tá Vamos aquelas coisas. Mas é mesmo. Tá aquelas é coisas. Real. Ah, que tô perguntando. Gosto. Poca, você ficou com o PH? Ficou! Pouco que não foi. Ficou no banheiro que a gente tomou banho. Tá porra, Será? Clica aqui pra vocês verem a algumas coisinhas. Mais, suave, mais né, pra véi? Frente. Clarinha suave. Clarinha, tu não ficou com o PH? Não. Nem com o Ig? Só com o Igor. Com o Igorzinho Igor tu ficou. Fiquei. Igorzinho, te amo, te amo. Manda tirar pra ele. Aqui, ó. Aqui, amigo, a gente te ama, viu, bebê? Isso, Ig, a gente te ama, bebê. Vem, faz completo de novo. Completinho. Amigo, vem. Opa, deixa eu virar a câmera pra falar. Esse corte. Travou a live. Travou a live. Travou a live. Mas amigo, é isso, ó, amigo, gente... vem e faz completo, bebê. A gente falou sobre as posições de vocês favoritas. Beleza, perfeito, né? Um bom assunto. Sim. Mas a gente tem que conversar, né, sobre tamanhos. É bom pra quem tá na sua live. Ah. Porque quem tiver o pau pequeno vai embora. Amigo! E eu também paro o podcast, né? Então, vamos lá, galera! Oi, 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 tamanho, oi, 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 vamos lá, galera! Tamanho importa sim ou claro? Começando pela Pocahontas Carioca. Assunto polêmico, hein, bebê? Com certeza. A Pocahontas gosta dos... É, porra. É, ela é pretinha, né? Ela gosta dos... Pretinha, pretona, gostosa. Eu fui aqui educado. Pequeninha. É, só pequeninha aqui. Só tem gostosona, uma pretona gostosa, né? Não, perdão, eu fui educado. Ela não é pretona do caralho, né? Obrigada, amigo. E olha que minha vida inteira eu só namorei preta, sabia? É, você gosta, né, safado? Não, peraí. Não é questão de ser safado. Não é questão de ser safado, é questão de preferência. Eu gostei da ruivinha. Tá faltando a ruivinha. Verdade. O que você acha? Já experimentou uma ruivinha? Você gosta da ruivinha? Uma morena gostosa dos olhos verdes cor de. Você tá falando das duas olhos... ali! Ô, você é anfitriã, mas você tem que. Tranquilidade nas palavras, tá? Não, só imagina o olhinho claro te olhando de baixo pra cima. Ó, oh, que assim, delícia, ó. Safada. Bem pá mesmo. Ela faz carinha de putinha. Tá. Pode falar? Ela faz carinha de. Ela entrega! Atriz! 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 Elisa! Elisa, dá o cu! Elisa, dá o cu! Elisa, dá o cu! Faz completo, jogador! Não, o pessoal tá pedindo pra fazer completo. A gente faz, bebê. Faz. Pedir com jeitinho. A ruiva é boa, amiga. Eles estão gostando de você, viu? Vem, mostra. Vou mostrar mais a minha amiguinha aqui, bebê. Perfeito, depois tá. Eu vou salvar essa live aqui, vai ficar tudo, né? Pode salvar, fica tranquila. Ok, vocês não me responderam, gente. Por favor, tamanho importa. Eu tô esperando a resposta da Pouca, né? Pouca, responda, vida. Vai, Pouca, responde. Gente, eu não fugi da pergunta, não. É porque eu me perdi. Fugiu totalmente. Eu tenho TDAH. Elas gostam dos 29 centímetros. Ela falou, vou embora dessa pergunta. Então, Quando meus paro? Amores... Como vocês, muitas pessoas sabem, eu sou um pouco grande. Então, se não tiver um tamanho agradável... Escapoles! Acaba... Tamanho tipo 29 centímetros. Eu acabo que eu não sinto nada. Eu gosto de sentir lá no fundo. Eita. Ai, bebê! Mas se o cara faz completo, faz gostoso, aí a gente... Aí eu gostei. Olha, eu gosto muito de preliminares. Eu gosto muito de beijar, gosto muito... Daquela. Mas pouca. Qual que é o tamanho mínimo? Olha, meu celular, tá. Ele tem 15 centímetros. Do celular, né? Vamos lá, isso vamos ver mesmo. Aqui, ó. 15 centímetros de celular. 15 centímetros de celular. 15,5, né? Tem aí.
Tá, beleza. Olha, eu acho que 30... Eu acho que esse tamanho está muito bom. Eu consigo chegar lá com esse tamanho. Caralho. Caralho, não, só gente, o Stephen Hawking não, e eu consigo. Brincadeira. Puxure. Se o cara fizer gostoso, pra mim não me importa. Falando sério agora. É isso. Não, mas o tamanho mínimo é 15. É, mínimo, né, amigo? Mínimo. Tipo, 15. Tem 15 já era, vem. É. Perfeito. Tipo, uns 12, 11. Não... Nossa. É difícil, né? Gente. Escapole não entra, eu acho. Como é que é? Como é que é, Isa? Repete. Escapole não entra. Escapole não entra. Sério? Ele escapa e na hora de entrar fica ele escapa. Não, fica escapando. Né? Sério? Eu tô por isso sério. Que eu falei na hora dela sentar. Não, minha posição favorita é sentar de costas. Caralho, ela só pega 28 centímetros. Eu adoro você rebolar de costas. Puta que pariu. Comigo você só vai rebolar de longe, né? Dançando funk. É, amigo, por quê? Porque eu tenho uns 5 centímetros e meio, entendeu? Ah. Gata? E as meninas adoram. O que, que você tá falando, Isa? Aí, nossa, o quê? Eu tô representando os paus pequenos, tamo junto, hein? Então, tamo junto, galera. Agora, um e agora? Faz completo, não. Faz completo, bebê. O importante é chupar pepeca. Olha! Aham! Nossa, ele falou um ponto muito importante, gente. Não adianta o cara ter um negócio e não jogar como tem que tem jogar. Que saber, com a linguinha molinha. Molhadinha. Ô, amiga, você tá fazendo igual uma... a Clara faz. Ô, amiga, você tá fazendo uma cara de safadinha, hein? Se fizer igual a Clara faz, tá ótimo. Vem pra escolinha, vida. Mostra a linguinha, bebê. Ah, e toma. E toma. Ah, e toma. Eu soltei até o microfone por um segundo. É, Clara. Não, realmente. A foi dica uma... é você não chegar com a boca gelada seca, bota. Fé que você vai dar um choque na gata. Uhum. Você já chega com o rapaziada. Chega com ela. Chega com ela babadinha, né? Quentinha, o aço. Ai, Clara, dá defeito, o cu. Viado. Não tem. Clara, dá o cu. Caralho. Ô, Clarinha, dá o cu, pô. Relaxa. Ai, velho. Vai devagarzinho, pô. É sobre... Calma. Vamos lá. Vamos responder essa pergunta, né? Tá. Sim. Pra você não importa. Bom, mais de 15 centímetros, né? Aham, também. Tem que ter uma média ali, né, legal. Bebê? Tem uma médiazinha legal. E sim, você... amor. Vai pro canal do YouTube, tá? Papum do Barraco. E você, Isa, tamanho importa sim faz ou completo, não? Bebê. E qual que é o tamanho? O que pega? Amiga, você tá linda. Você tá linda assim, com brilhos nos olhos. Eu gosto de sentir lá no fundo. Eu acho que todo mundo gosta de sentir lá no fundo e pá. Só que às vezes o homem tem um treino desse tamanho, igual ela falou, ele não sabe chupar uma pepeca, não sabe fazer uma pepeca. Aí, ó, meninos, ó. Te beijar todinha e pá, entendeu? Só que eu tenho uma sina que eu não sei porquê. Eu só gamo em cara do pau pequeno. Amiga, você. Caralho, galera! Isa, velho! Olha! A porca vai embora e ela também amiga, vai ficar junto, entendeu? Eu falei hoje pra ela, amiga, você merece coisa. Mais. Amiga, você coisa. Merece mais. Merece mais o quê, porca? Oxi! Não, você acha que tamanho ofender. É? Chega. Não, amigo, mas também minúsculo. Eu não tô também. Querendo te ofender, não é mas minúsculo, assim, o meu é da hora. Os paulistas, tirando o Ig, eu nunca peguei um paulista. Cara, com pau tirando grande. O Ig, pô, Ig, aí, mano. O você Ig, tá ó. Tirando o Ig, eu nunca peguei um paulista com pau grande. Eu tô falando sério. E eu tô gamadinha numa aí que tem um trem pequeno. Então, tipo assim, eu acho que não importa, tem que saber fazer. Não, mas o paulista, se sempre pegou pau pequeno, tipo, menos de 15 centímetros, é isso acho mesmo? Acho que uns 15. Não, mas 15 é médio, pô. Não. Amiga, não sou telefone. Deu, cara, eu tô fudido. Deixa eu ver seu telefone, deixa eu botar a mão na mão, assim, pra ver se foi o tamanho. Você quer ver um nude meu? Quero. Olha, eu tenho... Deixa eu ver, vou dar a nota. Eu tenho 3 centímetros e meio. Tá, vou deixa eu pra... ver. Você pode olhar pra mim, Clara, também? Avaliar seu pau? Vamos lá. Avaliação. Eita, avaliação ao vivo! O novo quadro do Papo do Barraco! Avaliação do pênis! Mais interativa ganhar a avaliação do pau! É isso aí! Bora. Quer a sua avaliação vai, também, bebê? Ó, quer comenta aqui. Quer a avaliação aqui. Do pau grátis? Comenta aí. Comenta. Quem se lembra? Compartilha a live, vai, porque eu não tô podendo abrir no perfil grande. Vai, bota pra fora, vida. Ai, bebezinho. Posso... O pessoal tá falando do PH. Gente, quem contou pra todo mundo que eu falei que é o PH? Vem, PH. Vem, PH. Mentira, eu gosto do amigo do PH. Eita, lasqueira. É muita melodia. Chocada. Amigo, você é africano? Eu não aguento não, viu?
aguenta esse falou que o Igui é africano. O Igui é africano. Vixe, que aguentou. Mano. Aí, mas tá, eu tá quase não aguento. E ela ficava assim, arregaça então, arregaça então. Ué. Safada. Não é verdade? A amiga, tá jogando as prévias. Aí, isso aí, joga as prévias, joga as prévias, joga as prévias. Bagulho louco, bagulho muito louco. Joga as prévias. A pouco é bagulho louco, na moral. Grita. Vem pra Barra, bebê, eu moro na Barra da Tijuca, amor, já moro aí. Ai. Ele tá me chamando pra Barra, eu moro lá. Vai, deixa eu ver, tô doido pra avaliar seu negocinho. Olha, seu negocinho, tá? Eu tô com uma fuma boa. Não, é assim que eu gosto. Com você, amigo. É assim que eu gosto, pô. Seu negocinho. Eu chego pras minas e falo. Foi bad, hein, velho? Esse de louco. Eu tô gamadinha com o cara que tem um negocinho aqui de São Paulo. Eu chego na mina e falo, eu tenho uns 5 centímetros e meio. Gente, o pessoal, olha a viagem das pessoas. Pouca, deu pra ver a sua química com PH na live. Deu. Gente! Deu. Ela pirou, ela pirou. O negócio é o seguinte. Era do PH, entendeu? Era do PH. Eu gostei do Smurf. E o Igor gostou dela. Ô, mas rapaziada. Eita! Rapaziada, pera aí. Já logo levei minha namorada pro Igor. Ele amou. Grita! Gente, a melhor parte de todo o seu vídeo. Eu comecei a achar divertido toda aquela gravação. É o Iggy. Falou comigo. Vou comer essa namoradinha todinha. Então fode, vida. Clarinha, me fala. Tamanho importa pra você? Sim ou claro? Às vezes. Mas eu acho que se trata mais de... Do jeito, sabe? O jeitinho que pega você. O jeitinho que me pega. Justamente. Porque eu já saí com caras que, né? Às vezes é meio dotado demais. Machuca. Eu não gosto. Né? Mas já saí com caras também que às vezes não tem, tipo, opa, o grandão, mas também Sim. machuca. Então é sobre jeito, sabe? Inclusive, caraca, o pequenininho pode machucar também. Pode, né? machuca. Às vezes eu já saí com um cara que tem um pauzão, mas tem um jeito, foi gostoso, do que o cara que tinha um pau pequeno e Sim, pela ignorância machucou. Então, Sim. tipo assim, comigo tem que ter um jeito, tá ligado? Se você for muito afobado, velho, você chegou com muita sede no pote, você não vai fazer direito. Vem devagar, tá com pressa, vida. A vida não é GTA, né? Vamos com calma. Não precisa ter pressa, né? Sim. Você pode depois avançar sinais e tal, ficar mais empolgadão. Só que, tipo, a parada ela começa devagar. Né? Se você não. Se você chegar, bum! Eu não sinto nada, de verdade mesmo. Tem que chegar no carinho, tem que chegar no bagulho e depois você pode meter marcha. Então foi o que você disse no começo da nossa conversa. Eu não gosto que chegue no fundo. É, não, pode até chegar, entendeu? Mas eu acho que tem um momento pra você chegar no fundo. Saca? Se o cara chegar de cara, na primeira botada no fundo, ele vai me machucar. Se ele chegar devagarzinho, só a cabecinha assim... Entendeu? E devagarzinho, pá. E quando você for ver, quando estiver lá no fundo, vai estar gostoso. Sim. Sabe? É jeito, entendeu? Foi o quê? É, foi igual eu falei, fiquei com o cara já... Às vezes não tem, né? Ou a parada é grandona, mas machuca. 13 então, centímetros. Eu prefiro que o cara tenha um jeitinho, entendeu? Se você for maciota, você ganha tudo, né? Sim. Pô, que tu já ficou com o cara do Bilal pequenininho e foi gostoso? Não tive boa experiência, amigo. Por enquanto, não. Viu? Pequenininho. Tô sendo sincera. Bem pequenininho. Infelizmente, eu não consigo sentir tanto, né? Porque eu sou grandona e tal. É verdade. Desculpa, e gente. Tu, Isa, já. Mas eu adoro vocês. Eu adoro a gente. Pipo pequeno, não precisa. É, eu adoro vocês, viu? Vai ser gostoso se a gente ficar? Vai um pouquinho, mas vai, não amor, sentir. Se você entregar... Naquelas coisas no oral, bem gostoso. Se você entregar no oral, tá ótimo, tá bom? É Beijo. Isso. E tu, Isa, tu já pegou um bem pequenininho aí? A cara dela! Ah. Oh, aí tu tá fazendo muito close. Olha pra aquela câmera ali, amiga. Ela Olha o close boa, dela. Toda pimposa. Não, pior que já, sério. Se o cara souber fazer, mano, vai ser gostoso. Tem que fazer completo. Porque, tipo, fazer completo. Pode não chegar lá no fundo, pode ser pequeno e pá. Sim. Mas se ele souber fazer antes. Tipo, ele me deixa uma olhada antes. Sim. Na hora que ele colocar, só de... Pá, ali já foi, bebê. Fica gostoso. Eu gosto muito de beijar. E você, amiga? Nossa, eu amo. Eu gosto Beijo muito lento, do oral também. Eu gosto de fazer e ver a reação do cara, entendeu? Sim, o oral. Também gosto muito. Eu fico molhada de ver ele gostando. Grito, isso é maneiro. Em geral, tipo, tanto pra encontrar mulher, entendeu? Uhum. Mas é muito top, nem tipo assim, não digo Falar nem mais só, perto do microfone. Não acho nem, tipo assim, que tem que ser resumido em oral, sabe? Mas o toque,
em tudo. Uhum. Eu acho que a mulher tem uma vantagem muito pica, sabe? Ela tem vários pontos sensoriais onde ela pode sentir tesão. Entendeu? Então, se que você não, não é necessário isso, só o pau pra fazer nem isso, é, né? É, justamente. Então, se você, assim, ah, beleza, ah, eu não sou pica no oral, não sou pica na piroca, eu não sou pica fodendo, show. Mas se você começar a parada na moral ali, ó, sabe, uhum, sentindo corpo a corpo, a mulher, você vai aquecendo ela ali. Você, tudo começa no beijo, eu acredito. Entendeu? Com certeza. Tudo começa no beijo. Preliminares, você já bem bateu... antes do beijo, né? É, porra, eu acho que a primeira preliminar é o beijo. Amiga, você entendeu? Gosta de trocar olhares, te dar um flertezinho? Eu amo flerte. Você tá doido, velho. Se eu estiver na rua, então, já comecei a nos olhar, é ali mesmo que eu começo. Ali já é a primeira preliminar. Caraca, né? É, porque é interessante. É interessante ela falar isso, porque preliminar não é apenas o oral, não né? É o olhar, é o toque e tal. Sim. O jeito que o homem trata a mulher antes. Sim, sabe? Eu gosto de ser bem tratada. Eu viu? Também gosto de ser bem tratada. Tem homem que acha que assim, ah, vou maltratar ela, ela vai gostar de mim. Gente, comigo não funciona. Eu gosto. Se me maltratar. Amiga, você tá falando só ao vivo. Mas o que é? O que é? Ela gosta de ser maltratada. Gosto. E é isso, arrombada! Não, não assim, eu. Gosto... Eu gosto do homem que é difícil, entendeu? Eu gosto do homem. Isso. Eu gosto de, sabe aquele cara que não dá atenção pra ninguém? Pra ninguém, tá ligado? Eu gosto. Agora fica com todo mundo, já perdi interesse. Esse homem marrento, sabe? Que não vai ficar no meu pé. É disso que eu gosto. Que susto. É, eu gosto de homem posturado, calmo e posturado. Calma. Não precisa se desesperar, porque vai vir você. É. Sabe que você é bonito, que você é atrai. Você não precisa se desesperar. Não precisa. O cara ficou com todas, eu já não quero mais. Sério. Também. Caramba. Sensacional. Não, eu acho maravilhoso isso, porque eu nunca fiquei com ninguém aqui do podcast, né? Ah, então, tô benzão. É um ponto. Para aí. De caô, Juan. Eu vi alguns vídeos. Eu também, pipoquinha. Não, pera, já pera. Pipoquinha! Eu fiquei sabendo que rolou um A câmera até caiu, galera. Não, assim, de transar mesmo, foi uma pessoa só. Uma pessoa. E quanto tempo de podcast você tem, meu amor? Um ano e vai fazer ah, um então ano tá e sete meses. Boa média, quase dois anos, né? É, ele seleciona. Posturado e calmo? Posturado e calmo. Sabe aquele cara que fica assim, ó, quietinho, posturado e calmo, só é olhando? É desse que eu gosto. E só olha pra você? É desse que eu gosto. Eu gosto daquele não que paga de papo assim pra todo mundo e que você é com você com outros 500. Aí você chega outra mulher e não olha nem na cara. Aham, é. Não olha. Entendeu, amor? Você gosta de desprezo, é isso não, aí? Não. Na minha ele vai olhar, ele não pode olhar nada das outras. Aham. Entendeu? É tipo assim, você é a dama, você é 01. E não é nem ele que vai me provar isso, não. As atitudes. Sim, as atitudes. Isso dá um exatamente. Dá. Exatamente. Dá um isso é maneiro, eu gosto. Mas vocês falam isso em geral, né? Não é questão de fama ou não, pá, geral, nada, né? Geral. De gosto mesmo. Eu nem ligo pra isso. Gosto de fama. Nem ligo pra isso. Não, só fama só traz trabalho. É, eu fiquei com a pipoquinha, só trouxe trabalho pra mim, meu Deus do céu. Gente, eu ligo zero pra isso, viu? As pessoas que me fizeram também conhecida. Eu nunca liguei pra isso, não. Isso mesmo, você sou tem grata, zero tá? seguidores, vai na Pocahontas. Entendeu? É... Low profile, tamo junto. Eu entendeu? Gosto do low profile, viu? Aham. Gosto do low profile. Sabe aquele cara que não posta nada? E não posta nada. Nada. Né? Eu gosto. Marrento, marrento. Eu não ligo pra isso, não, gente. Eu acho que eu gosto de coisa real, de pessoas de verdade. Posso até gostar, mas o cara que não posta nada é bandido. Certeza. Caralho! Não pode aí postar, é outra... Mas eu gosto! Mas eu gosto! É outra... Gritei! Gritei, é verdade. Não posta nada. Se não posta nada, é bandido. Aí que eu gosto, aí que eu chamo, né? É bandido, é bandido. É bandido, é verdade. Não, mas papo, rapaziada. Ó, esse daqui é um corte, tá? Pro YouTube. É, tem muitas músicas que representam os bandidos, né? Bandido, o envolvido, o mais odiado pela mulher dos amigos. Realmente, vocês gostam dos bandidão? Eu não. É isso mesmo? Eu não você gosta do cara que clona cartão, não. Chega na balada pra você e paga tudo e tal. Não que um cara rico, sem fazer coisa errada, faça isso também, mas... Qual que é a fita? Meu, eu tenho três mulheres aqui. Aham. Maravilhosas, lindas. Vocês gostam de bandido? Começando pela Poca e vai. Por quê? Por mim. Pela amigo. Isa e deixa a... ela responder primeiro, pode ser? Claro. Obrigada. Eu não gosto de bandido, nunca gostei. Nunca gostei de. Entendeu?
Faz um ombrinho, amiga. Ombrinho. Ó, e toma. E toma. E toma. Pá, pá, agora pá. Então, agora trapa do 7. Claro. Trapa do 7. Caralho, tá porra. Todas as minhas amigas, 90% delas gostam de bandidinho. Pai, eu nunca gostei. Sempre gostei dos playboyzinho, quietinho. Ultimamente que eu já ficaram. E tal, mas não é com bandido, é MC que paga de... Mas bandido eu nunca gostei, não. Não gosto. Eu gosto... Certo, pelo pessoas ser. Normais. Normais, pessoas normais. Um cara ali que vai trabalhar, entendeu? Vai te fazer vai feliz, vai dele. Te tratar como uma dama, vai... Sim. E tal, mas na hora H vai... Entendeu? Nunca gostei de bandido. Nunca gostei de bandidinho. Você, pouco, você tem cara que gosta de bandido. Gosta de correr perigo, né? É, o que tá lá no baile do RJ, com fuzil na mão. Uma Maria fuzil, tu. Que cena foi essa? Eu vou responder. Confirmou. Eu confirmei tudo que eu falei, tá ligado? Cê, ó, quem me conhece de onde eu vim sabe que eu nunca fiquei com ninguém dentro. Sempre fiquei fora. Ela vê um CV e ela pira. Ai, eu fico louca, aquelas coisas. Brincadeira, eu gosto... Não, tudo dois. Não, amigo, tudo apaga dois. Isso, pelo amor de Deus, de onde eu vim é outro negócio. Pelo amor de Deus, amigo. Ela você achou apaga isso. Claro. Pelo amor de Deus, claro careca, que não. Eu tô tomando meu cabelo, vou ficar careca. Não, não vou falar sério agora. Gente, não, você nunca tá... gostei. Não, você amigo, tá pelo lá. Amor de Deus, vou ficar careca. Eu vim de outro lugar. Caralho, eu virei, sério. Manda o papo. Falando sério, eu nunca gostei, nunca me envolvi. Eu sempre gostei daquele cara... Macho, assim, sabe? Posturado, calmo. E tranquilão, sabe? Sem se envolver. E é isso. Mas eu também gosto de correr um perigo, aquelas coisas. Eu devo correr perigo. Ainda bem que não tem mulher bandidas por aí, né? Uhum. Tá bem, tá bem. Na verdade, o bandido é o que mais tem, né? Bandida de verdade mesmo do corre não tem. Quem me conhece sabe aí, alô, lugar onde eu morava, sabe que eu nunca me envolvi, né? Da hora. É isso, respondida as perguntas. Carinha gosta. E a Clarinha não. Vai responder também? É, Clarinha. Não, nem pá. Tipo assim, não gosto, aliás, não gosto de ter muito envolvimento, né? Porque eu acho que é uma vida muito limitada. Eu acho que é uma vida. Tu tem muito cara de bandida, mano. Não. Fala a verdade, você rouba uns bancos de vez em quando. Nossa, velho, nem curto essas paradas. Mas, tipo assim. Federal, tá ligado? Que tá lá no cantinho, só é salvando. Não, nem gosto também. Mas não gosto de presepada, sabe? Não gosto de estar envolvida com coisa que vai me dar trabalho, vai me dar dor de cabeça. Então, consequentemente, quando você se envolve com alguém do corre, desse tipo de corre, tá, entendeu? Você tá 100%. Só pra pensar isso, né? Tem risco de acontecer alguma coisa e você começar a tomar no seu cu. Então, eu nunca me envolvi, não. Porém, já aconteceu aí de me envolver com uma pessoa e tal, pai, não é a pessoa mais correta do universo, né? Mas assim, tudo tem um limite, entendeu? Então eu acho que eu não me envolveria, dependendo do grau que a pessoa tá envolvida, né? Não me envolveria, não. Mas me envolvi, sim, já. É, um pouquinho. Tradução, galera. Tradução, galera. Vou falar errado mesmo. As letras de funk nem é tudo que você acredita, viu? É. Pelo amor de Deus. Não, tá? É mesmo. Não, com certeza não é. Tudo nunca é. Foi, né? O que é brincadeira, é um negócio da dança, da cultura, sim, mas... É. Ninguém quer se envolver com bandido, não. Não, não gosto. Não, de Deus. Ela quer mesmo. Se envolver com um bandido. Quer se envolver com um criminoso. Ela quer dar pra bandido. Mas é só a música, né? É só a música, não é realidade. A porra, quando você vai ver o criminoso mesmo, vai sair correndo. Vai fora, nem tá. Ou não, né? Aquelas coisas. Você aí sentando, né? Não sei. Corta isso, amigo. Não, depende. Se for um criminoso bonito, né? Pior que é, hein? Eu acho que ele... Eu gosto, sabe, de que é shake árabe. Ô, não fala de shake, eu tenho raiva de shake do caralho. Por quê? Porque, inclusive, amigo? Eu já namorei um shake. Não fala. Nossa. Deu shake, muitas vai tomar joias. No cu, tá? Mas também ele tem várias, né? Aí eu falei, não é pra mim, não. Exclusiva, shake é assim. Negócio, Teve quatro, assim, três amiga. Mulheres, rapaziada, que pediu. Shake tem vários. Amiga, tu ia deixar ser corna por causa de joia? Você trabalha, amiga. Você namorar de longe. Não, shake, eles são completamente... Quando eles dão as coisas... Eu já tive um relacionamento abusivo, tá, galera? Quando eles dão as coisas, eles limitam tudo, entendeu? Vai tomando com todos os shakes aí. Eu excluí três programas por causa de shake, tá? Por quê?
Porque as meninas namorou Sheik e o Sheik era tão rico que pagou pra excluir o pro programa. Vai tomar no cu seus Sheik do caralho. Vai, eles são muito ricos mesmo, sério. É tipo rico tão mesmo. Rico que fez eu excluir. Vai tomar no cu, não pagou pra não falar, sim, então se pagar. Vai tomar no seu cuzão. Nunca. É sobre. amiga, é muito bom. Eles são gatos cheirosos também, porque eles são. Ah, eles são. É uma cultura. Deliciosa. Isso é meio relativo, não. Né? Aquelas às vezes roupinhas. O que é gato cheiroso pra você não é. Eu só vejo o Shake peludão, fedido. Aquelas rouponas. Eu tive uma boa. Eu tive. Inclusive, eu já gravei com o Shake, vocês conhecem. Só esqueci o nome dele agora, que eu não sou boa de memória. Mas eu gravei o gato, viu? Inclusive, quando eu gravei com ele, tipo, todo mundo ficou chocado. O cara me fez fazer 3 squish, tipo, em uma cena. Eita, nossa, galera. Vamos falar sobre isso? Boa! Acho que é o quê? 20% das mulheres que conseguem ter um squish? Né? Tu já sabe, eu consigo. Na vida. Eu já fiz 2 vezes na vida. Você já fez? Só com o meu ex, 2 vezes. Caramba. Ah, o Antônio, ele é Shake, eu gravei com ele. É o Antônio, beijo. Nunca nem conheci uma na vida. Caralho, é muito bom, na moral. O quê, tu, tu tem gravado, Isa? Bastante. Squirt, eu faço tu muito. Tem squirt gravado? Tenho um, que foi o último. Link na descrição. E você, Pocah, tem? Corre, eu tenho muitos, inclusive. Eu faço muito, amigo. Porque eu me entrego mesmo na hora, H. Gente. Mas, eu molho o cara todinha. Tá, mas, assim, molhar é uma parada, né? Tô falando de squirt. É, mesmo. Uh-huh. O negócio Irado. Do chafariz, né? É. Parece... Então, amiga, você nunca fez? Você... Teve um dia nunca que eu tava nem vendo. Conheci uma então, que fez, teve um dia que eu falei assim: hoje eu vou aprender a fazer. E foi o momento que eu fiquei sozinha. É muito autoconhecimento, você tem que se conhecer. Hoje, numa live, eu falo assim: vou fazer squish, eu vou fazer. É tipo, eu já sei mas como fazer. Mas isso não é sobre. Né, não é sobre, tipo, nem mental, não. É capacidade de algumas mulheres só, né? Não, eu não sei te informar. Eu não sei te informar. Eu bebo muita água, então. Não, é, caralho! Não. Tá porra, vou beber água pra gozar que nem um ogro. Acho que não tem nada a ver, não. Não tem nada a ver, não. Brincadeira. Eu acho que pode ser relativo. Você já fez alguma menina fazer? Já conseguiu? Já, graças a Deus. Mas é, não é questão de eu fazer a menina ter um squirt. É da pepeca dela, tá ligado? Não, é questão de fazer. Porque eu, tipo... Não, não é qualquer mulher que faz squirt. Não é todas as mulheres que têm a capacidade de conseguir. Eu não sabia disso, eu não sei. Eu não sei disso. Até porque, tipo assim, né? Você consegue chegar a um orgasmo, gozar, e pouquíssimas mulheres conseguem ter tudo isso. E ainda o squirt, né? Porque o squirt são pouquíssimas mulheres que conseguem mostrar esse líquido, né, que sai quando você atinge um nível muito grande de prazer. Né? Mesmo, eu não sei informar se são pouquíssimas ou a mulher ainda não teve o autoconhecimento. Eu acho, não sei. É porcentagem. É em média de 20% das mulheres que conseguem. Não sei informar. Não sei informar. É, sabe, é são pouquíssimas. Não, ela tá certíssima. Tá. São pouquíssimas mesmo. Ela tô tá até chocada. Eu não fazia, e aí eu falei, vou fazer e fiz. Loucura, você, massa. Parabéns, isso. Viu? Porque 270 episódios, acho que 3 mulheres que veio aqui que sabem fazer squirting, tá? Eu fiz 2 vezes na vida só, e não foi porque eu quis fazer. Cara, você sentiu tesão. Depois que eu gozei, continua até eu fazer, tá ligado? Nossa, quando o cara bate lá no fundo, eu consigo fazer com o pau dele. Tá no X-vídeo, né? Porra, não tá, mas tá bom. É nossa, isso aí. Eu molho o cara todinho. Caralho, as minas é muito diferenciadas, né? É, velho, isso é massa. Não, não, não existe. Isso estamos falando de cientificamente, é o que tá Paulo, na mano, que aparece internet. Assim, não é muito zica, é difícil conseguir, eu não... É, eu não sabia, sério, eu não sabia que era difícil. 2 vezes só. É quase, porra. Eu consigo toda vez. Tem mulheres que tem que fazer pompoarismo, né? Eu consigo. Eu faço pompoarismo. É. Faço também. Pompoarismo é mais acessível, né? Sim. Sabe pra que... Assim, deixa quieto. Olha, galera, eu acho que eu foi... Eu fazia pompoarismo inconscientemente, eu não sabia o que era. Até eu estudar depois, eu falei, nossa, é isso? Eu já apertava, já... Amiga, agora uma pergunta pra você. Eita. Você gosta quando a mina faz um pomparismo na hora do ato ali em você? Ai, é gostoso. É bem raro. Deve ser uma delícia, hein? É bem raro mulheres que fazem pomparismo, né? Eu gosto de fazer, tipo, no comecinho, na hora que bota, sabe? Pra sentir. Perfeito, é um momento perfeito, é, tá? Não é? É perfeito. E você gosta? Como é que é pro homem sentir isso? Meu, é, tipo, maravilhoso, sabe? O pompoarismo, ele só não serve na hora que tá sentando, porque... Pode apertar e sair, também. Tá ligado? Aham, isso aí. Isso independente do tamanho, aperta, vai apertar o tanto que vai sair. É legal no começo,
né? Eu acho incrível. É a comparação do anal, né? Sério? Da Pepeca. Isso, isso. É a comparação, a mulher que faz o pompoarismo. É, já ouvi muito isso. É, tipo um anal, só que se ela faz um pompoarismo legal com a Pepeca, é melhor do que o anal, porque tá molhado e é a Pepeca, né? Quem eu tô fazendo aqui agora. Caralho. Tá vendo? Também. Vamos, amiga, nós duas. Vamos. Um, dois, três. Já deu também. Tá, a gente vai fazer agora. Vai também, Clara, meu! Aperta essa Pepeca, caralho! Vou apertar meu pênis aqui também. Vou tentar fazer um pompoarismo masculino. Vai ter como pulsar, né? Tem, eu já vi, já. Eu já vi. Tem sim. Claro, o pior é que a gente só sobe o pênis assim, pum, apertando o cu, né? Então. Galera, esse é o podcast do YouTube. Se você quer saber mais, vai pro Xvideos, porque não dá. Porque agora, se a gente for pro YouTube daqui pra diante, a gente vai ser excluído, nem só pela conversa, tá bom? Deixa seu like aí abaixo. O Instagram das convidadas está na descrição, segue lá, beleza? Chegue lá, vida. Pouca Ruta Sarioca, Isa Albuquerque. Você colocou leite ou não, só é Isa Albuquerque? Albuquerque. Perfeito. E Clara. Dalco. Por favor, Clara, fala. Fala Clara seu nome. Dalco. Amém. Ah, não dá. Não dá. Ela Maria. Não dá. Mas quem sabe você não seja surtuda. Ela vai fazer uma rifa hoje. Vambora. Amigo, tem uma rifa, amigo. Agora que eu lembrei, eu tô vendendo uma rifa pra gravar comigo. Corre lá no link da minha bio no Insta. Beijo. Agora? Agora? Quanto é que tá a rifa? R$19,90. Amor, já tá acabando os números, tá? Corre. Nossa. É minha economia, eu botei, né? Botei 10 mil números. Caralho, esse né? Ano, tá, esse porra. Ano eu fico milionária, man. Aí, você quer melhor? Calma aí. Não, brincadeira. Tá acabando os números. Corre lá, bebê. Tá Quem sabe você pode gravar comigo, né? Tô torcendo por você, tá bom? Beijo. Meu rei do Cudoiro, ai minha voida. É isso. Rapaziada, vocês querem ver mais? Só no nosso Shure, que pode falar, agora o YouTube não sabe. Xavier no... Vídeos. No nosso Xavier Vídeos. Delícia. Agora o corre negócio lá. Vai pegar fogo, né? O negócio vai pegar fogo, né? Vai. Super 100% à vontade. Vamos lá pro Xavier, bebê.